Assista ao vivo, todas as terças e quintas, a partir das 9 horas, às sessões plenárias da Câmara Municipal de São Gonçalo do Amarante. Acompanhe o trabalho do seu vereador pela TV Câmara no Facebook e também pelo canal do YouTube Câmara Municipal de São Gonçalo do Amarante, trabalhando em prol da cidade. Bom dia, senhoras e senhores, senhores vereadores, senhoras vereadoras, a todos que nos assistem também na rede social, na nossa página do Facebook. Também agradeço desde já a Rádio Jardins, na pessoa do seu Antério, que transmite essas sessões, e também agradeço a Associação dos Moradores de Pulso de Pedra, na presidência do meu amigo Bilongo, que também faz essa transmissão. Registro aqui a presença da imprensa, de Alfonso Farias, ex-vereador Silveira Araújo, ex-vereador Diego Araújo, aqui presente, meu amigo Marcelino também, assessor do vereador Nazareno Tavares. Meu amigo Edevaldo também, presença nessa casa. Muito obrigado a todos. Em nome de Deus, declaro aberta a sessão e já passo para o vereador Getúlio Maciel, nosso segundo secretário, para a leitura das atas das sessões anteriores. Bom dia, presidente. Bom dia a todos os colegas vereadores e vereadoras. Bom dia a quem nos assiste aqui no plenário da casa. Registrar aqui a presença de Silvério e Diego, ex-vereadores, de meu amigo Paulo Silva. Um bom dia especial para quem nos assiste pelas redes sociais da Câmara Municipal e queiram nos assistir. Hoje são duas atas da sessão anterior, passando para a leitura da primeira. Ata da 226ª sessão ordinária da Câmara Municipal de São Gonçalo do Amarante, segundo período legislativo da 15ª legislatura. Aos 28 dias do mês de setembro de 2023, às 9h40, reuniram-se na sala das sessões, senador Luiz de Barros, os senhores presidente Geraldo Veríssimo, primeiro secretário Raimundo Mendes, segunda secretária Márcia Soares e os vereadores Clóvis Júnior, Edson Valban, Alane Dantas, Flávio Henrique, Régia Carlinho, Getúlio Maciel, Nazareno Tavares, Valda Siqueira, Aninha Siqueira, Leonardo Queiroz, Tarcísio Fernandes e Tiago Soares. Com a palavra, o presidente, em nome de Deus, declarou aberta a sessão. Justificou a participação remota da vereadora Raíra Protásio por motivo de saúde. Em seguida, passou a palavra para a segunda secretária, que fez a leitura da ata da 225ª sessão ordinária, realizada no dia 26 de setembro de 2023, a qual foi aprovada em única votação por unanimidade de voto. Dando continuidade aos trabalhos, o presidente passou a palavra para o primeiro secretário, que fez a apresentação do material da ordem do dia. Substitutivo 01-2022 ao projeto de lei 218-2021 de Raíra Protásio. Projeto de lei 577-2023 de Raíra Protásio. 623-2023 de Tarcísio Fernandes. 626-2023 de Nazareno Tavares. 627-2023 de Clóvis Júnior. 633-2023 de Clóvis Júnior, 634-2023 do Poder Executivo. Projeto de lei 633-2023 foi apresentado e encaminhado para as comissões devidas. Requerimentos 2704 e 2705-2023 de Geraldo Veríssimo. Indicações 3602 de Raíra Protásio, 3.603 de Aninha Siqueira, 3.604 de Getúlio Maciel, 3.605 de Tiago Soares, 3.606 e 3.617 de Régia, 3.608 de Flávio Henrique, 3.609 de Edson Valban, 3.610 de Clóvis Júnior, 3.611 de Márcia Soares, 3.612 de Raimundo Mendes,
3.613 de Geraldo Veríssimo, 3.614 de Elaine Dantas, 3.615 de Nonato Queiroz, 3.616 de Nazareno Tavares. Moções de congratulação de Edson Valban, de Clóvis Júnior, de Geraldo Veríssimo e de Nazareno Tavares. Primeiro secretário, lê o seguinte documento em plenário para dar conhecimento. Decreto Legislativo 163/2023, de autoria do presidente da Câmara, ficando todos cientes. Passamos para o pequeno expediente. Primeiramente, foi facultada a palavra ao vereador Flávio Henrique, aparteado pela vereadora Márcia Soares e o vereador Tarcísio Fernandes. Após facultada a palavra ao vereador Carlinhos, aparteado pela vereadora Régia, pelo vereador Flávio Henrique, pela vereadora Márcia Soares, pela vereadora Elaine Dantas, pelo vereador Tarcísio Fernandes, Geraldo Veríssimo e a vereadora Raul Protásio. No grande expediente, foi facultada a palavra ao vereador Clóvis Júnior. Aparteado pelos vereadores Geraldo Veríssimo, Nonato Queiroz e a vereadora Márcia Soares. Após ser facultada a palavra ao vereador Geraldo Veríssimo. Aparteado pelos vereadores Flávio Henrique, Tarcísio Fernandes, Nonato Queiroz e a vereadora Márcia Soares. Não havendo mais nenhum orador inscrito, presente deu contado aos trabalhos, passando para discussão e aprovação do material do expediente. Colocou em discussão e votação os pareceres da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final do Substitutivo 01-2022 ao Projeto de Lei 218-2021, como também dos Projetos de Lei 577, 623 e 627-2023, os quais foram aprovados individualmente em única votação por unanimidade de votos. Após colocou em discussão e votação o substitutivo 01-2022 ao projeto de lei 218-2021, como também os projetos de lei 577, 623 e 627 de 2023, os quais foram aprovados individualmente em primeira votação por unanimidade de voto. Projeto de lei 626-2023 foi retirado de pauta a pedido do vereador propositor, para averiguação detalhada nos arquivos da primeira secretaria. Colocou em discussão e votação a mensagem 29/2023, que solicita regime de urgência ao projeto de lei 634/2023, o qual foi aprovado em única votação por unanimidade de votos. Após a aprovação do regime, o projeto foi encaminhado para as comissões devidas. Colocou em discussão e votação os requerimentos 2.704 e 2.705/2023, os quais foram aprovados em única votação por unanimidade de votos. Colocou em discussão e a votação todas as indicações apresentadas, as quais foram aprovadas em única votação por unanimidade de votos. Colocou em discussão e a votação as moções de congratulação apresentadas, as quais foram aprovadas em única votação por unanimidade de votos. Em assuntos pessoais, Raimundo Mendes, Getúlio Maciel, Tarcísio Fernandes, Carlinhos, Márcia Soares, Rayuri Protase e Valda Siqueira. Não havendo mais nada a tratar, o presidente encerrou a sessão às 12 horas, marcando a próxima sessão para sexta-feira, dia 29 de setembro do ano em curso, em horário regimental. Lavrei a presente ata, que após lida aprovada, com 100 emendas, será assinado por todos que compõem a mesa diretora. Sala das sessões. Senador Luiz de Barros, 28 de setembro de 2023. Pronto, presidente, primeira ata lida. Ata da 226ª sessão ordinária, Câmara Municipal de São Gonçalo do Amarante, no seu segundo período legislativo da 15ª legislatura. Ata em discussão, em aprovação, aprovado por todos os presentes. Tem uma segunda ata a ser lida. Pode dar continuidade à leitura da segunda ata. Ata aprovada. Passando agora para a leitura da segunda ata do dia. Ata da 227ª sessão ordinária da Câmara Municipal de São Gonçalo do Amarante, segundo período legislativo da 15ª legislatura. Aos 29 dias do mês de setembro de 2023,
Às 9h15, reuniram-se na sala das sessões senador Luiz de Barros, o presidente Geraldo Veríssimo, primeira secretária Valda Siqueira, segundo secretário Nazareno Tavares e os vereadores Clóvis Júnior, Elaine Dantas, Flávio Henrique, Régia Carlinhos, Márcia Soares, Nonato Queiroz, Tarcísio Fernandes, Tiago Soares e Valda Siqueira. Com a palavra, o presidente, em nome de Deus, declarou aberta a sessão. Fizeram participação por videoconferência os vereadores Edson Valban e Getúlio Maciel. Não foi possível captar imagem por videoconferência da vereadora Aninha Siqueira e do vereador Raimundo Mendes. Não houve inscrição de oradores para o pequeno e grande expediente. Desta forma, dando continuidade aos trabalhos, o presidente passou a palavra para a primeira secretária, que fez a apresentação do material da ordem do dia, e logo após, para discussão e aprovação do material de expediente. Projeto de Lei 634/2023 do Poder Executivo. Colocou em discussão e votação os pareceres verbais da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final e da Comissão de Finanças, Orçamento, Fiscalização e Defesa do Consumidor, que deram pareceres favoráveis para a continuidade do Projeto de Lei 634/2023, os quais foram aprovados em única votação por unanimidade de voto. Após, colocou em discussão e em votação o Projeto de Lei 634/2023, o qual foi aprovado em única votação por unanimidade de voto. Substitutivo 01/2022 ao Projeto de Lei 218/2021 de Raul Protásio, Projeto de Lei 577/2023 de Raul Protásio, 623/2023 de Tarcísio Fernandes, 627/2023 de Clóvis Júnior. Colocou em discussão e votação substitutivo 01/2022 ao projeto de lei 218/2021, como também os projetos de lei 577, 623 e 627/2023, os quais foram aprovados individualmente em segunda votação por unanimidade de votos. Não havendo mais nada a tratar, o presidente encerrou a sessão às 9h20, marcando a próxima sessão para quinta-feira, dia 5 de outubro do ano em curso, em horário regimental. Lavei a presente ata que é a Perlinda e aprovada. Com 100 emendas, será assinado por todos que compõem a mesa diretora. Sala das sessões, senador Luiz de Barros, 29 de setembro de 2023. Pronto, presidente, ata lida. Pronto. Ata da 227ª Sessão Ordinária, Câmara Municipal de São Gonçalo do Amarante, segundo período legislativo da 15ª Legislatura. Ata em discussão, em aprovação, aprovado por todos os presentes. Há alguém que vai fazer inscrição? Espera aí, só. É no pequeno, é, Flávio? Pequeno Flávio Henrique de Oliveira. Deixa eu ver aqui onde é que ele está. Márcia Soares. Do MDB, né? Márcia no pequeno, Mendes no pequeno, Flávio no pequeno. Alguém mais se inscrever no pequeno expediente? Já escrevi. Até agora, Márcia escrita, Flávio Henrique escrito no pequeno e Mendes também no pequeno. No grande expediente, ninguém ainda? Então, vamos dar continuidade à leitura material da ordem do dia. O vereador Raimundo Mendes Alves. Bom dia, senhor presidente, colegas vereadores. Senhor presidente, nós temos, para começar a leitura do expediente, queria pedir aos colegas a compreensão, mas o regimento diz que é para ler de quem está presente. E na parte da votação também, quem está ausente tem que levar a falta. E toda vida a gente vem relevando isso tudo. Então, hoje eu vou ler os expedientes aqui de todo mundo, mas eu quero pedir a compreensão dos colegas para, a partir da próxima, quem não tiver presente, se justifique e diga por quê, para a gente poder ler ou não o material. Certo? Bom dia. Temos hoje projeto de lei
O substitutivo... Por Aninha Siqueira e Tarcísio Fernandes. Os dois estão online. Tem um substitutivo aqui, senhor presidente, de número 218, ao projeto de lei 218, também da vereadora Valesca Raiuri, que institui a obrigatoriedade de a concessionária de águas oferecer a opção de pagamento antes da suspensão do serviço no ato do corte, ou seja, ela está substituindo aqui a redação do artigo 2º, que fica obrigatória a empresa concessionária de águas no âmbito do município, é o SAAI, né? São Gonçalo do Amarante, a oferecer a opção de pagamento dos débitos pendentes do consumidor por meio de dinheiro e demais opções eletrônicas disponíveis no ato do corte do serviço. Então, o substitutivo é modificando a redação do artigo. Projeto de lei 577, para a terceira e última votação da vereadora Raiuri, que assegura o atendimento médico prioritário a crianças e adolescentes acompanhados de conselheiros tutelares no âmbito do município de São Gonçalo. Terceira e última votação, projeto de lei 623, do vereador Tarcísio Fernandes, que denomina as ruas do loteamento Nebraska, localizado no bairro Santa Terezinha, município de São Gonçalo do Amarante. Projeto de lei para a primeira votação, de autoria do vereador Raimundo Mendes, que institui a Semana das Famílias Atípicas no âmbito do município São Gonçalo do Amarante e da outras providências. Projeto de lei 625, da vereadora Raiuri Protásio, que dispõe sobre a instituição do certificado Empresa Promotora da Saúde Mental no âmbito do município São Gonçalo do Amarante. Projeto de lei 627, de autoria do vereador Clóvis Júnior e mais colegas, que dispõe sobre o projeto paraolímpico nas escolas do município São Gonçalo do Amarante e da outras providências. Para apresentação, projeto de lei 635, do Poder Executivo, que estima a receita e fixa a despesa do município de São Gonçalo do Amarante e da outras providências. É exatamente a LOAS, viu? Está sendo apresentado hoje, sendo lido aqui a apresentação, o projeto de lei da LOAS. Os colegas já que forem fazer emendas, procurem se organizar. Projeto de lei 636, para apresentação também, no gabinete do vereador Geraldo Veríssimo, que implanta o programa de atendimento psicológico às vítimas de alienação parental no município de São Gonçalo do Amarante. Eu quero subscrever. Projeto de lei 637, que reconhece como patrimônio histórico, cultural e material do município de São Gonçalo do Amarante a corrida e caminhada dos mártires de Uruaçu. Esses são todos os projetos de lei, senhor presidente, que temos. As indicações... Nós temos como indicação de número 3618, o vereador Raimundo Mendes, que solicita operação tapa-buraco na rua Gabriel Galdino, no conjunto Jardins, bairro Olho d'Água do Carrilho. Indicação 3619, do vereador Flávio Henrique, que solicita ao Poder Executivo que seja feita a limpeza no centro esportivo do bairro Jardins,
e adotar outras providências. Indicação 3620 do vereador Nazareno Tavares, que solicita ao Poder Executivo viabilizar o mutirão de limpeza urbana na área interna e externa da Escola Municipal Francisco Potiguar Cavalcante Júnior, bairro Golandim, neste município. Indicação 3621 do vereador Getúlio Maciel, que solicita ao Poder Executivo que seja instalado um playground infantil na comunidade Marbella, bairro Rego Moleiro. Indicação 3622 do vereador Tiago Soares, que solicita ao Poder Executivo viabilizar o calçamento em paralelepípedo na rua Terezinha Peixoto de Brito, Novo Santo Antônio. Indicação 3623 do vereador, da vereadora Régia Davi, que solicita ao Poder Executivo, através da Secretaria Municipal de Saúde, a construção de um centro municipal de curativos especiais neste município. Indicação 3624 da vereadora Aninha Siqueira, que solicita ao Poder Executivo viabilizar o serviço de instalação do novo telamento para a quadra de esporte localizado na rua Primavera, na comunidade de Guanduba. Indicação 3625 do vereador Geraldo Veríssimo, que solicita ao Poder Executivo camada asfáltica na rua Maitá, não, na rua Milton Rodrigues Santiago Júnior, Coqueiros, neste município. Indicação 3626 do vereador Carlinho de Serrinha, que solicita a inclusão do método contraceptivo Implanon a ser ofertado pela rede pública de saúde municipal para mulheres em vulnerabilidade social do município São Gonçalo do Amarante. Indicação 3627 do vereador Carlinhos Cabral, Carlinho de Serrinha, que solicita a criação de um centro de referência integral às pessoas com doenças raras, conforme portaria do Ministério da Saúde 1999-2014, no município de São Gonçalo do Amarante. Indicação 3628 do vereador Edson Valban, que solicita ao Poder Executivo, através da Secretaria de Infraestrutura, a execução do serviço de drenagem e pavimentação da rua João Bonifácio, no bairro Guajiru. Indicação 3629 do vereador Clóvis Júnior, que solicita ao Poder Executivo a realização de um mutirão de serviços e emissão de documentos no bairro Jardins. Indicação de número 3630 da vereadora Márcia Soares, que solicita ao Poder Executivo que seja incluso acompanhamento terapêutico na Escola Municipal Professor Jonas Escolástico, Noronha, localizada em Olho d'Água do Carrilho. Indicação 3631 do vereador Raimundo Nonato de Queiroz, que solicita ao Poder Executivo realizar mutirão de limpeza na comunidade de Olho d'Água do Chapéu. Indicação 3632 da vereadora Elaine Dantas, que solicita a realização de um festejo religioso no dia do Evangelho com atrações nacionais e locais. Indicação 3633 da vereadora Rayuri Protásio, que solicita ao Poder Executivo viabilizar mutirão de limpeza urbana em todo o trecho da estrada que liga a comunidade de Bela Vista em Posto de Pedra, nesse município. São essas as indicações, senhor presidente. Secretário, em tempo registrar aqui a presença de César Imar, Aldo Oliveira, Belongo, meu amigo, parabéns lá. Aí é, viu? Então, a presença de todos, mais uma vez aqui registro.
Então, era só para isso. Senhor presidente, presidente não, Mendes, eu queria pedir aos senhores, a compreensão dos senhores vereadores, eu tenho que sair para participar de uma reunião na FECAM, agora às 10 horas, e queria convidar aqui a vereadora, nossa presidente Rayuri, para ocupar a mesa aqui, que eu vou e volto ainda, mas se der tempo, né? É, tem uma reunião, eu acho que não tão boa, mas vamos torcer que seja, né? Tá, vai dar tudo certo. Tudo. Deus no comando de tudo. Mendes é meu amigo, ele tem que ficar aqui sobre a minha... A guarda da minha ausência, né? Segundo ele, que é meu irmão. Bom dia, senhores e senhoras vereadoras. Vamos iniciar, né, meu secretário? Ainda é continuidade e eu... Nós estamos trazendo também aqui, senhor presidente, na leitura, mas eu leio depois isso aqui. Aí temos também as indicações. As indicações não, são as moções. Vamos lá, as moções, senhor presidente. Moção de congratulação à ilustríssima senhora Neuza Maria Costa Ribeiro pela passagem natalícia de número 3634 do vereador Nazareno Tavares. Moção 3635 do vereador Clóvis Barbosa. A senhora... Não. A terceira corrida... e caminhada dos mártires de Uruaçu, realizada dia 3 de outubro. Moção de número 3636, da vereadora Aninha Siqueira, que é moção de congratulação à senhora Edileuza da Rocha Dias, pela passagem natalícia. Moção de congratulação de número 3637, do vereador Clóvis Barbosa, ao... aniversário de 6 anos da equipe Papa Légua Runeres, em 24 de setembro. Moção de congratulação de número 3638, à senhora Eulânia Luíse Andrade de Oliveira, pela passagem natalícia, Cláudio Barbosa. Moção 3639, da vereadora Régia Davi, ao senhor Evanuel Bento da Silva, pela passagem natalícia. Moção 3640, da vereadora Aninha Siqueira, à senhora Flaviana Dias de Moura, pela passagem natalícia. Moção 3641, da vereadora Aninha Siqueira, ao jovem Caio Jesus Lima Siqueira Faustino, pela passagem natalícia. Moção 3643, à senhora Nielma Alves de Oliveira, pela passagem natalícia. Moção de congratulação ao senhor Fernando Góes, pela passagem natalícia, de número 3645, do vereador Edson Valban. Moção 3646, do vereador Tarcísio Fernandes, à senhora Edinalva Brito Mendes de Oliveira, pela passagem natalícia. Moção de número 3647, do vereador Tarcísio Fernandes, à senhora Marli Fernandes de Oliveira.
Moção de pesar pelo falecido de número 3644, do vereador Raimundo Mendes, pelo falecimento da senhora Maria Ângela Nascimento Santos. São essas as moções. Comunicado, senhora presidente. Comunicado que vem do transferência especial de geração de empenho no CIAF, crédito de conta corrente, da emenda de número 2023-4091-0010 da senadora Zenaide Maia, no valor de R$ 1.048.755. Emenda parlamentar, onde bancaria ordem bancária executada com sucesso, o benefício do recurso poderá realizar os registros das despesas realizadas no TransfereGov. Equipe técnica, então, comunicado que foi depositado na conta do município o valor de R$ 1.048.755.000. É importante também dizer, porque às vezes a gente lê aqui, eu estou vendo aqui Lazinho, que é lá de Revimuleiro, né? Não sei se tem mais alguém, aí às vezes a gente lê, mas não, as pessoas não entendem. Por exemplo, R$ 1.048.000 já veio R$ 1.951.000, uma emenda da senadora Zenaide, mais R$ 1.048.000, que é para a construção da escola. Né? A escola de lá, Maurício Fernandes, e R$ 500.000 para cobertura da quadra de Rego Moleiro, né? Da cobertura lá da quadra. Então, eu digo assim, é importante que as pessoas saibam, né? Porque para onde vai? Porque o dinheiro, na verdade, esse dinheiro é um destinado, dinheiro carimbado para essas duas ações em Rego Moleiro. Né? Rego Moleiro está ficando, viu, famoso. Vai começar a investir lá, viu, Lazinho, naquele setor. E é digno. Aquela escola necessita demais. Eu fui fazer uma demanda de Lazinho e seu vereador Flávio Henrique. E eu olhei assim, esses dias, e eu vejo o quanto é digno. O Rego Moleiro necessita urgentemente de uma escola digna e de conforto para as crianças e para os profissionais que ali trabalham. Já passando pequeno expediente, dando bom dia a todos os vereadores, vereadoras, imprensa, os amigos que presentem, a todos que estão nos acompanhando através também da TV Câmara, nas redes sociais do nosso município, no pequeno expediente. Quero iniciar com a lei do governo do MDB, vereadora Márcia Soares. Está escrito no pequeno vereador, meu professor amigo, doutor Mendes, e também Flávio Henrique de Oliveira, vereadora Rayuri, e no grande expediente, vereador, advogado do povo, Clóvis Barbosa. Dando continuidade no pequeno, a vereadora, lei do governo, Márcia Soares. Bom dia, minha presidente. Que alegria ver você presidindo esta casa. Eu fico muito feliz quando vejo uma mulher presidindo a casa legislativa. Mulher, guarda esse comentário. Bom dia, minha presidente. Bom dia, senhores vereadores. Bom dia, senhoras vereadoras. Quem está aqui nos acompanhando. Vou falar aqui, meu amigo Diego. Vou falar aqui para a imprensa que está aqui nos acompanhando e principalmente para quem está de casa, né? A manhã de hoje é mais para parabenizar a mega hiper festa dos mártires que nós tivemos aqui no município de São Gonçalo do Amaranto, mais precisamente em Uruaçu. Eu não vou mentir que de verdade eu estava esperando um trânsito caótico. Eu estava esperando quando eu saí de casa de 4h30, não consegui nem chegar ali na ponte. Eu disse, Rayuri, a gente vai ficar num engarrafamento grande, a gente não vai conseguir nem chegar nessa festa. Mas eu, de verdade, estou aqui para parabenizar a logística que foi feita nessa festa. Essa festa tornou-se a maior festa da história dos mártires. Ela ultrapassou o público de Reginaldo Manzotto, que tinha sido história aqui dentro de São Gonçalo do Amarante. E hoje eu quero falar e parabenizar aqui toda a logística que a gestão fez para essa festa. O Demutran, a Polícia
rodoviária estadual, os agentes de trânsito do município, a guarda municipal, os bombeiros civis. Eu quero deixar registrado aqui a organização, a logística que foi feita para essa festa. Na volta também não passei por engarrafamento, vi as coisas organizadas. Então, deixar aqui de verdade os parabéns a todos os organizadores, deixar aqui de verdade os parabéns à nossa gestão, às secretarias envolvidas, a saúde estava lá, né? Deixar aqui os parabéns em especial a todo o povo de fé que foram participar, que não teve bagunça, que não teve tumulto, né? Que realmente a gente não teve índice aí, né, de estatística aí, de violência. Pelo contrário, as pessoas foram para aquele momento de fé e de adoração. Parabenizar o show do padre Fábio de Mello, parabenizar as mensagens deixadas por ele, né? Parabenizar o padre Murilo, o nosso arcebispo que estava lá, né? Então, deixar aqui os meus parabéns, aquela grande festa, aos comerciantes que estavam lá vendendo suas comidas, seus lanches, artesanato, né? Então, eu quero aqui acreditar que a partir de agora nós teremos aí um foco maior para que a gente possa constituir verdadeiramente em São Gonçalo do Amaranto um turismo religioso, que a gente possa fazer daquele monumento algo que gere economia religiosa, né, para o município de São Gonçalo do Amaranto. Mas a manhã de hoje é mais para registrar de verdade. Márcia, por favor, me permita uma parte dentro desse seu tema. Permito, meu presidente Valban. Eu já estou percebendo que a senhora vai mudar de pauta. Primeiro, bom dia a todos os vereadores, vereadoras, os amigos aqui presentes, a todos que nos acompanharão, nos acompanham e que nos acompanharão nas redes sociais. Agradecer a Vossa Excelência pela parte. Dizer que estive no dia 3, prestigiando o evento, a missa e o show do Padre Fábio, e confesso que nunca tinha ido participar dessa celebração, dessa festa, porque algumas vezes a gente tinha o receio de não chegar. Uma vez eu até iniciei, e quando cheguei aqui em São Gonçalo, voltei, porque a notícia é que não estava chegando mais lá, não. Quem quisesse ir, tinha que ir a pé. Então, aí eu voltei, e de lá para cá, realmente eu nunca mais tinha me mexido para ir, não. E fui esses dias. Tanto é que Nazareno até perguntou se eu tinha ido, e que era muito ruim o acesso até lá. E a gente pôde verificar que dessa vez não tivemos esse problema, nem para ir, nem para vir, né? E olha que eu já cheguei em cima da hora da missa, né? Mas graças a Deus teve uma organização muito grande. Parabenizar todos os envolvidos, o pessoal da administração do monumento, a pessoa do nosso padre Murilo, o pessoal da Igreja Católica que se mobilizou para fazer uma grande festa, o pessoal da Polícia Militar, da Guarda Municipal, de todos os que estavam envolvidos na segurança daquele evento, que a gente viu muita gente, desde a entrada ali de Uruaçu até lá o monumento, muita gente mesmo envolvida nisso, organizando o trânsito, dando a sensação de segurança, os bombeiros civis que estavam lá também dando apoio, muito importante, as secretarias que estiveram presentes todos os dias, que todos os dias teve movimento, teve evento, teve atividade, o dia todo, e todas essas atividades muito bem elaboradas e participativas por parte das pessoas. Então, a gente fica muito feliz em saber que as pessoas, quando são convocadas, vão participar, muitos fiéis de todas as regiões do nosso estado. Então, a gente ficou muito feliz em ver aquele grande público ali, naquela
naquele momento. Então, parabenizar a todos. Eu acho que, como Vossa Excelência falou, vereadora Márcia, é mais um ponto que fortifica, que fortalece a nossa intenção daquele monumento realmente virar, se tornar um ponto turístico aqui no nosso município, por que não dizer do nosso estado. Então, é importante que essas coisas venham se fortalecer mais, venham acontecer mais, para que realmente essa ideia do turismo religioso possa ser concretizada no nosso município. Então, parabéns ao prefeito Heraldo por ter ajudado na organização, participado ativamente para que aquele evento pudesse acontecer com aquela magnitude. Muito obrigado, vereadora Márcia. Agradeço, meu presidente Palban, e já passo a parte ao vereador Tiago Soares. Obrigado, vereadora Márcia. Na realidade, é nenhuma parte, é só para pedir a presidente, viu, meu presidente? Tem um telespectador que está acompanhando nas redes sociais, está informando que o som está péssimo, inaudível, melhor dizendo. Então, por favor, ser corrigido. Eu tenho esse mesmo feedback da sessão online que eu participei. Eu ouvi a primeira bancada todinha conversando. O som só zoado, eu e Valban, a gente conseguia interagir, não conseguia entrar nos debates da Câmara. Eu quero pedir aí aos meninos que olhem com carinho para o público, né, das redes sociais acompanhar bem, né? Agradeço e continue respondendo aí se está dando certo ou não, se está prestando ou não o som. Porque a gente já bota a sessão online para o povo ouvir, né? A gente ficar aqui 2 horas falando e o povo não estiver entendendo nada, aí realmente não compensa. Minha presidente, para finalizar, é isso. Eu acho importante a gente falar da magnitude daquela festa, do quão importante foi também economicamente a quantidade de pessoas que foram para ali ganhar o seu dinheiro, arranjar ali uma renda extra. E eu ainda fico muito triste. Eu faço uma política diferente, eu acho que a minha política não é a politicagem. Eu sou contra a politicagem, desde o tempo que eu resolvi estar na política, entrar na política. E esse discurso do pior, melhor, eu não compactuo. Eu não torço para as coisas darem errado, porque é muito bonito você dizer que ama São Gonçalo e torcer para as coisas darem errado. Eu amo o povo de São Gonçalo e torço para a gestão ser uma desgraça. Eu amo o povo de São Gonçalo e torço para que os eventos deem errado. Eu não compactuo com esse tipo de politicagem barata. Eu fico muito entristecida com as pessoas que torceram para aquele evento dar errado e esqueceram que aquele evento não pertence a prefeito, que aquele evento não pertence a vereador, que aquele evento não pertence a deputado, que aquele evento não pertence a político algum, que aquele evento é um evento de fé e é um evento do povo, e não só do povo de São Gonçalo, do povo do Rio Grande do Norte. Caravanas que vieram de Macau, de Caicó, de Curras Novos, bem de inúmeras cidades, né? Então, às vezes, um pequeno deslize, um pequeno descuido, e as pessoas tentam tornar isso uma proporção grande para tentar diminuir a magnitude da festa. Né, eu ainda fico muito triste com esse tipo de política que acontece. Né, eu ainda não compacto com isso, independente de se for uma situação da situação ou da oposição, se vier trazer o melhor para São Gonçalo do Amarante, vai ter meu apoio, vai ter a minha digital, vai ter a minha assinatura. Né, e eu fico acompanhando aqui nas redes sociais, as pessoas não acharam o que falar e foram se apegar a coisas pequenas, que eu aqui não vou dar proporção a isso. Em hipótese alguma, não vou nem dar ibope. Pelo contrário, meu presidente Valban, eu vou dar ibope aqui ao número de pessoas que eu vi ali, Elaine Dantas, junto com você, cantando, vivendo seu momento de fé, acompanhando o Valda Siqueira, uma missa linda, pessoas que foram ali pagar suas promessas, pessoas que foram ali ter sua interação com Deus e com os santos mártires, Flávio Henrique. Eu vou falar aqui da magnitude da organização, de que quando tivemos uma festa em tempo anterior, pessoas ficaram paradas nessa ponte aqui, ó, sem conseguir chegar lá. E dessa vez agora, todo mundo conseguiu ter acesso. Intempéries, o carro não passou ali, ó, isso acontece. Mas as pessoas tiveram acesso, as pessoas conseguiram chegar até o monumento, e eu saí atrasada de 5:30 da tarde com o Raio Protásio, e o trânsito aqui estava livre.
e eu encontrei vaga para deixar o meu carro, e eu fui caminhando e consegui ter acesso e me sentar e ficar assim, olhando para o padre cantar, escutando a missa acontecer. Então, assim, sem um empurrão, sem uma confusão, sem uma briga, sem ficar presa no trânsito. E na hora de voltar, de 7h30, eu consegui voltar, sem passar horas e horas. Então, eu preciso parabenizar essa organização, eu preciso parabenizar esse fluxo, eu preciso parabenizar de verdade o que foi de bom que nós proporcionamos, que essa gestão que eu faço parte proporcionou ao povo de São Gonçalo. Aí eu vou estar dando ênfase aqui a uma besteira, a um descuido, para tentar diminuir ou para tentar descaracterizar um evento que foi grande, independente que não foi nessa ou foi em outra gestão, eu acho que não é por aí, né? Então, eu finalizo aqui trazendo de verdade a magnitude que foi a nossa Festa dos Mártires, que hoje é considerada, na história do Rio Grande do Norte, a maior festa que teve foi agora em 2023. E eu espero que 2024 seja maior e melhor ainda. Na próxima sessão, minha presidente, eu quero trazer aqui algumas demandas em relação à limpeza pública. Eu vou fazer aqui uma caminhada pelas ruas de São Gonçalo do Amarante e eu quero trazer aqui um feedback de como anda a limpeza pública do nosso município. E eu vou trazer aqui para esta casa na próxima sessão. Obrigado, minha presidente. Obrigada, minha líder, vereadora Márcia Soares. O presidente já registrou o nosso conterrâneo da Zona Rural, nossos amigos, blogs também. Quero dar continuidade com ainda o nosso professor, amigo, advogado, doutor Mendes, da União. Com a palavra, doutor. Bom dia, senhora presidente. Parabenizo por estar hoje aqui conduzindo os trabalhos. Bom dia, os colegas vereadores, mais uma vez. Aos amigos que estão aqui na galeria, todos vocês, em nome de Paulo e de Tiririca, nosso abraço. E em nome de todos vocês, representando os demais. Bom dia a todos aqueles que estão em casa, assistindo a essa sessão. Mas, senhora presidente, nós estamos hoje aqui, mais uma vez, para pedir e solicitar da Secretaria de Saúde do município a interação junto ao Regula RN para a questão das pessoas que estão muitas vezes precisando de uma intervenção. Fernandes, por favor, por gentileza, desliga o seu microfone. Obrigado. Para dizer, vereador Tiago, do sofrimento que muitos cidadãos vêm passando quando são internados, por exemplo, no Belarmino Monte. Nós temos pessoas que estão lá há 4, 5 dias para fazer uma cirurgia de amputação de dedos. E escreve essa pessoa no Regula, Tiago, e essa pessoa passa 8, 10, 15 dias, 30 dias internada, aguardando uma vaga. E o membro, seja qual for ele, apodrecendo. E o Estado, a União, através do Regula, tendo despesas, porque a despesa de uma pessoa dessa ficar internada mais de 2, 3 dias é maior do que o que eles vão receber pela a cirurgia. Então, o Regula RN, o sistema SUS, vem gastando muito mais com as internações junto aos hospitais do que com a assiduidade ou com o compromisso de fazer aquele procedimento naquela pessoa que está ali sofrendo. Eu tenho conversado com a secretária é solidária, tem trabalhado, tem procurado amenizar essa situação, mas
se esses cidadãos não tiver por onde gritar, para ir à justiça, para reivindicar os seus direitos, morre a míngua. E muitos têm ido a óbito em face dessa inércia da regulação no estado do Rio Grande do Norte. E por que não dizer no próprio Brasil? Então precisa haver um mutirão com referência aos procedimentos e às cirurgias eletivas, não é em São Gonçalo, mas sim no estado do Rio Grande do Norte e no país. Então, o SUS, o sistema de saúde a nível nacional, precisa fazer um novo formato, uma nova metodologia de atendimento para poder dar, vamos dizer, um aceleramento em razão das pessoas que já estão na fila. Ou se faz um mutirão para poder amenizar essa situação, vereador Tiago, ou então as pessoas vão continuar morrendo à míngua. E nós, aqui de São Gonçalo, continuamos passando por essa situação, e eu não posso hoje me calar vendo esta inércia, vamos dizer assim, do sistema de saúde, principalmente do SUS e desse chamado Regula, que eu já estou batizando de Desregula RN. Boa parte, vereador. Escuto com muito prazer, vereador Tiago. Vereador Mendes, bom dia a todos os presentes, os que estão acompanhando aqui no plenário, os que estão nas redes sociais. Parabenizar a sua pauta no quesito da preocupação, no quesito de não encontrarmos, não vislumbrarmos uma saída em um curto tempo, até porque essa sua demanda, fazendo críticas, ponderando de maneira muito, muito baseada com relação ao Regula, não é a primeira vez, já vem algumas intervenções. Só que eu acho, vereador Mendes, nosso querido presidente, né, eterno presidente Mendes, essa discussão, por mais que seja válida, ela não pode parar num simplesmente expediente. Eu acho que não é de nossa alçada ter as soluções, mas temos os caminhos para poder provocarmos quem, de fato, tem essa responsabilidade. E aí, como já é pauta de Vossa Excelência em várias oportunidades, eu gostaria de até sugerir e de que nós possamos fazer uma audiência pública, fazendo um questionamento de como funciona o Regula RN. E apresentando, até para nossa compreensão e para quem nos pergunta, o porquê de certas travas. É a questão orçamentária? Se for orçamentária, como é que nós possamos sugerir, como é que nós podemos sugerir para que esse orçamento seja feito de maneira mais adequada? Estou falando isso porque, por mais que esta casa não tenha o poder de tomar essas decisões, mas essa casa, ela não pode se omitir diante de um quadro tão devastador que é as vidas dos seres humanos. E realmente, não é um problema de São Gonçalo, é um problema generalizado. Mas se ninguém puxa essa corda, se ninguém chama a atenção dessa causa, passa batido. E o sofrimento continua. Então, assim, eu gostaria de sugerir a Vossa Excelência, é muito pertinente não só abrirmos um expediente para uma discussão, mas chamar para essa casa quem de fato pode fazer algo, o conselho, que fiscaliza os recursos da saúde.
trazer a própria secretaria aqui, né? Secretaria do Estado, porque São Gonçalo é importante. São Gonçalo tem um hospital hoje, maternidade, que funciona a todo vapor, mas não dá conta. Estamos construindo um hospital com 135 leitos. Então, essa causa não pode ser colocada no colo dos outros. Nós temos que absorver essa demanda, temos que criticar, sim, mas temos que bater na porta de quem tem as respostas. E se nós não incomodarmos, de certa forma, passa-se os dias, como de fato vem acontecendo, e a gente fica sem entender. Sabe por quê? Quando a gente entende o processo de algumas dificuldades, até para explicar aos usuários fica melhor. Não é possível que hoje nós possamos ver uma situação dessa e nem entender o processo de como funciona. Nós estamos apenas terceirizando os problemas. E são problemas de quem é de São Gonçalo, quem é do Rio Grande do Norte, quem é do nosso Brasil. Então, gostaria de parabenizar pela pauta e dizer que, para nós possamos alcançar algum resultado, sair um pouco do expediente e pegarmos a ferramenta de uma audiência pública para poder abranger essa discussão, até porque o modo do expediente não permite uma discussão, não permite escutar opiniões, né? Aqui no Máximo nós temos uma parte, e com a audiência pública nós vamos sim questionar, nós vamos sim fazer com que as coisas fiquem esclarecidas, para que nós possamos até mesmo falar para os usuários, que são nossos amigos, nossos familiares, nossos amigos aqui de São Gonçalo, e explicar a situação. Eu agradeço, vereador Tiago, o seu a parte, e quero dizer, acrescentar também o seguinte, que nós podemos sugerir essa audiência pública. Agora, a audiência pública mesmo, quem eu acho que deve promover além desta Câmara, é a Assembleia Legislativa. É os deputados federais através do Congresso Nacional, os nossos senadores. Por quê? Porque o SUS é uma instituição a nível federal. E o governo federal é quem tem esse ofício, essa responsabilidade hoje de resolver esse sofrimento do povo, que não é de hoje também. Vamos dizer que ele pegou uma herança maldita. Porém, ele é quem está com a responsabilidade de dar cabimento, de resolver. E nós estamos ouvindo o gemido do nosso povo aqui, o sofrimento deles, as vidas que já têm sido perdidas por falta de socorro, é quem temos que trazer aqui o alerta, vereador, para que os deputados federais, para que os senadores acordem, sinta o que o povo vem sofrendo. Então, eu deixo aqui hoje a minha observação, a minha denúncia, porque já falei com a secretária, e ela também se torna, vamos dizer, impotente muitas vezes, por mais que tenha a boa vontade, tudinho, mas não tem o poder de decisão, vereador Flávio Henrique. E nós só temos o poder, o direito de estarmos aqui, lamentando a situação, reclamando dela e nos solidarizando com essas famílias que estão sofrendo isso e vendo que a situação não é de São Gonçalo, a culpa não é de prefeito, que fica dizendo, porque o prefeito não tem poder de resolver os problemas que estão no Regula. Só uma intervenção, vereador Mendes. Sei que o regimento não permite mais de uma parte, mas eu acho interessante essas discussões, porque, num passado não tão distante,
tudo que, tudo que acontecia em Brasília e no Estado, tínhamos dificuldade de poder a nossa voz ecoar lá. Com o advento da globalização, com o advento das redes sociais, toda a comunicação ficou mais rápida. Tudo que se acontece no Brasil, se você tiver interesse em saber, acontece. Você acaba tendo conhecimento. E aquilo que você não concorda, você pode muito bem chegar e poder dar a sua opinião. Chegar e ter visto, eu acredito que isso aqui não seja o caminho. Pra você ter ideia, ontem eu estava acompanhando no Congresso Nacional a discussão da reforma tributária. E, por incrível que pareça, na reforma tributária, só mudando um pouquinho o foco, mas bem rapidinho, em 10 minutos que eu ouvi o discurso de 3 deputados e senadores, interfere diretamente na nossa vida. Até porque nós estamos aqui com o hub dos Correios. Rapidamente, vereador Mendes. Aqui nós estamos com o hub dos Correios. E as alíquotas desse ramo, elas vão aumentar. Consequentemente, o incentivo para os softwares de aplicativo de internet também está caindo. Então, assim, são discussões que são distantes da nossa realidade, mas que interferem no nosso dia a dia. Então, o que eu quero dizer com isso? Que até a questão da saúde, um dia que foi discutido, se nós não se posicionarmos e falarmos, não vai ter pressão suficiente para poder resolver. Então, é importante ser dito isso. Com certeza. Então, fico o agradecimento aqui das intervenções e em outras oportunidades a gente pode discutir. Com certeza. E pelo meu tempo que já está se exaurindo, né, eu quero dizer a todos que estou pronto para a gente discutir e debater a respeito da questão da saúde de São Gonçalo, que precisa. E nós, muitas vezes, as pessoas esquecem quem está no momento mais difícil da sua vida, que é quando está com a própria existência comprometida. Muitas vezes você está lá para amputar uma perna, um braço, um dedo, e não está conseguindo um médico para fazer isso, porque falta um anestesista, falta muitas vezes insumos. E tudo é desculpa, vereador Tiago, para não fazer. E não é isso que nós estamos aqui para aceitar. Não, estão errado. Tem que encontrar a saída. E só depende de quem? De quem está com o Regula RN, que não está dando a devida atenção ou não estão atendendo às demandas que existem lá. O outro assunto, eu quero aqui parabenizar, passando, já tem outras pautas, mas o tempo não está sendo bom conosco hoje, né? Nós prolongamos muito. Mas eu quero parabenizar todos os conselheiros que foram eleitos domingo, tanto do setor 1 quanto do 2. Sintam-se todos vitoriosos, mesmo aqueles que não atingiram a votação, mas o importante não é quem ganha, o importante é quem luta, quem vai às ruas e vê e sente de cada um dos cidadãos a perspectiva de amanhã. Muitas vezes, aqueles que não ganharam hoje, amanhã serão os mais votados, tudo depende da luta, do trabalho. E digo sempre que ser conselheiro não é função política, é função social. E as pessoas têm que ter a consciência do cargo e da função de cada um. Então, isso é ser, vamos dizer, a missão que vocês vão assumir, é uma missão de sacerdócio e que vocês precisam ter consciência disso. Então, sintam-se abraçados todos, parabéns pela luta, pelo trabalho, os que foram vitoriosos, os que não foram, porque todos lutaram e defenderam os seus propósitos com galhardia. Muito obrigado, senhor presidente, pela a compreensão do tempo. Dando continuidade ainda no pequeno expediente, o vereador Flávio Henrique, e eu ficarei no grande. Também serei sucinta. Senhora,
senhora presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, a todos que estão nos acompanhando aqui através da TV Câmara, bom dia a todos que estão na galeria desta casa. Aqui, meu amigo, a Silvério não está mais, mas o filho está aqui ainda. Tá? Sim, Silvério, que está ex-vereador dessa casa, pessoa que passou por essa casa com um trabalho muito bom. E está aí, seu filho, agora que está aí nas caminhadas, não é isso? Clésio e Etevaldo, abraço grande. Né? A turma toda, meu amigo Paulo Santo Antônio, do meu coração. No dia de hoje, senhor presidente, senhora presidente Rayuri, senhor presidente, não, o presidente acabou de sair. É mais para poder, primeiro, parabenizar a todos os conselheiros também que foram eleitos nesse último domingo, né? Agora na eleição, eu queria até citar aqui, né, os eleitos da Zona 2, lá da minha comunidade, Jardim Lola. Fabíola, né, que foi a grande surpresa aí na eleição. Professor Cleidivan, Juan Mendes, Vanessa de Marcelo, pessoal aqui, né, Vanessa de Marcelo, Sheila, que retorna, e tem só uma mudança lá, que é, aliás, duas mudanças no setor lá, que é Fabíola e Juan, né? Fabíola e Juan, duas mudanças lá no conselho da zona de lá, e a zona 1, que foi Selminha, é pessoa maravilhosa, inclusive, Cleanto, que retorna, Thomas, que é novato também, Leonardo e Aline, que retornam. Então, tem duas mudanças também na Zona 1, nesta eleição. Essa eleição é uma eleição atípica, né? Tem uma dificuldade maior, que é uma eleição voluntária, então é muito mais difícil levar os eleitores. Há todo um trabalho no sentido de que não haja envolvimento de nada, mas mesmo assim muita gente foi votar. Então, parabenizar o Condica, parabenizar a todos os envolvidos na eleição, as secretarias envolvidas, o Ministério Público, todos que se envolveram nesse processo eleitoral, né, e é importante a cada ano ter essa organização massificada com todos os poderes. Eu digo isso porque Natal foi prova disso, quando cancelou a eleição pela desorganização. Hoje se abre um processo para apurar, né, o que foi que aconteceu, mas a falha começa na própria falha do Ministério Público, dos órgãos de controle, que não vão para dentro de uma eleição dessa. O Condica não tem a estrutura de montar uma eleição dessa, porque não tem um recurso. Então, começa nessa falta de apoio nesse sentido. Aí, quando dá errado, como deu em Natal, aí agora vai apurar, tem que apurar, tem que entender que todos os órgãos de controle, toda a prefeitura, todas as secretarias têm que estar envolvidas. Eu fui presidente do Condica, fiz uma eleição aqui para Conselho Tutelar, e eu sei a dificuldade que é você montar uma eleição. E no ano que eu fiz, nós tivemos um problema com a prova, tive que adiar a eleição. A eleição não foi urna eletrônica, foi manual. E aí foi muito mais trabalho, porque a gente teve que ter os escrutinadores para poder fazer essa apuração manual, né, até tarde. Então foi muito mais trabalhoso, mas eu entendi o quanto que é importante a participação do Ministério Público. Quando eu fiz, que era presidente do Condica, eu tive uma vantagem, que foi a doutora Graziella e a doutora Daniela Paraíso, todas duas, a juíza e promotora, tiveram junto comigo no processo, colaboraram comigo, tiveram várias reuniões comigo, e isso facilitou, né? Então, parabenizar todos os eleitos do Conselho Tutelar. O Estatuto da Criança e do Adolescente está aí, né? Eu digo muito que é para andar embaixo do braço, e nós temos, assim, que estar muito atento mesmo, porque a gente tem todos os dias violação do direito da criança e do adolescente, não só nesse município, como no estado e no país, sabe, Rayuri? E a gente, às vezes, não percebe isso, né? E, às vezes, o pedido de socorro é silencioso, né? E às vezes até o pedido chega e volta atrás pelo medo da família, a mãe que não acredita, né? O padrasto que às vezes viola o direito da criança. Então é esse sofrimento nós temos aqui todos os dias. E a primeira porta que se bate é a porta do Conselho Tutelar. É a primeira porta. Esse povo não tem
a estrutura ainda que deveriam ter. Espero que tenham, porque é a primeira porta que se bate. E aí, quando você fala de violação de direitos, você fala desde um espancamento, desde um assédio, até um estupro, né? Então, de uma criança e adolescente. Mas eu fico na minha cabeça, sempre pensando que esses conselheiros são esses anjos que, de resgate, né, que chegam para poder acolher e para poder fazer esse trabalho de ligação com o Ministério Público, com os órgãos da Prefeitura. Então, parabéns a todos meus amigos aí que foram eleitos, contem com o nosso mandato, contem com essa casa, é importante. E outra pauta, mudando de pauta, é... Antes de falar da outra pauta, vereador Mendes, só lhe dizer, viu, vereador Mendes, que eu não pedi uma parte, vereador Mendes. Eu só para lhe dizer que eu não pedi uma parte no... Ela falou... Não, vereador Mendes, eu não pedi uma parte, mas assim, eu acho que você trouxe algo que a gente vem falando... Às vezes nos bastidores e tudo. Vários vereadores já trouxeram, inclusive, também, e traz novamente à tona o mesmo problema que a gente tem de muito tempo. Então, eu quero me colocar à disposição, não quis falar. Tem até uma amiga minha aqui que me mandou, Margarete, lá do Jardim Petrópolis. Teve um acidente, quebrou o fêmur e está numa loucura. Uma luta para fazer uma cirurgia. Você imagine só, quebrar um fêmur é uma coisa que deve ser urgente, urgentíssimo, né? E aí vai ter que vir para a regulação, para marcar essa cirurgia. E para mim isso tudo me surpreende dentro de um processo de urgência, urgentíssima, nesse caso de uma cirurgia dessa. Mas aí eu já conversei com o pessoal da Secretaria de Saúde, então eu espero que eles vejam como é que vai, agilize, né, esse processo, ver como é que eles fazem. Eu sei que tem a regulação e eles seguem isso só para ter, porque ela já é cadeirante, na verdade. Ela já é uma mulher que anda de muleta, anda de cadeirante, então ela tem toda essa dificuldade. Pois não. Eu vou, a minha parte era para falar da questão do Conselho Tutelar, mas antes de falar, deixa eu comungar aqui dessa preocupação do meu presidente Mendes, que não é de hoje. Acho que meu presidente Mendes já está com a boca mole de tanto que ele cobra a situação desse Regula RN. Eu vou dizer que eu tenho uma tia, que ela tem problema psicológico, e ela está com suspeita de um CA, e eu dei entrada numa tomografia, e já está com mais de 60 dias, e esse nódulo não para de crescer, e o Regula está regulando, e está regulando, e eu estou vendo a hora ela morrer, e o Regula não regular nada. Isso é uma realidade que todo mundo sente na pele. A quantidade de pessoas que estão aguardando aí, e que aqui joga no sistema, e que esse sistema joga num buraco sem fundo, e que esses exames não chegam. Eu acho que é como o Tiago Soares falou, como o meu presidente Mendes fala direto, está na hora da gente fazer aqui alguma coisa que tente mobilizar e tente mudar essa realidade. A justificativa do Covid, a gente já engoliu muito, mas já está com o tempo que o Covid acabou e as filas não acabam. Tinha uma promessa de um mutirão, e que mutirão é esse? Esse mutirão não chega. E pacientes que estão precisando do Onofre, aí esse Flávio pode comprar o caixão, porque vai morrer e não vai conseguir ser regulado por Onofre. Eu estou falando isso porque eu trabalhei anos na saúde e eu nunca vi as coisas mudarem ou melhorarem. Eu só vejo as pessoas morrerem aguardando que esses exames de alta e média complexidade cheguem e eles não chegam. E agora está mais difícil, porque eu nunca vi uma fila de espera tão grande como agora, para tomografia, para ressonância, para colonoscopia, é fora do normal. E se forem pacientes que precisem de ortopedia, como as cirurgias de fêmur, de bacia, aí é que morre um burro. Então, eu fico muito triste, decepcionada com relação a isso. Essa história tem que mudar, essa realidade tem que mudar, e a gente tem que mobilizar realmente o governo do Estado. E em relação ao pleito dos conselheiros tutelares, eu quero deixar aqui os meus parabéns aos que venceram, que a frase que meu presidente falou seja realmente colocada em prática. O pleito de conselheiro tutelar não é um pleito político, né? É um trabalho árduo, é um trabalho que requer um senso de responsabilidade muito grande e que as pessoas não politizem isso. Eu torço demais para que os candidatos novatos assumam e façam o seu papel com maestria, para que eles, de fato,
cuidem e zelem pelas nossas crianças e adolescentes. Eu torço demais. Meu presidente Mendes, seu filho, quero aqui parabenizar. Né? Eu torço para que Juan seja e faça um nome dentro do Conselho Tutelar, seja um nome de referência para nossas crianças. Quero deixar aqui os meus parabéns a você, Leon, que com maestria, com zelo, com cuidado, tem sido, foi e para mim sempre será um excelente conselheiro tutelar. Você encerra suas atividades, mas eu quero aqui deixar os meus parabéns. Você me representa, eu tenho orgulho do seu trabalho e o nosso município perde em não ter você à frente do Conselho Tutelar. Quero também me despedir e deixar aqui também os meus votos de gratidão a você, Cláudia Varela. O nosso Conselho Tutelar perde uma grande profissional, perde uma grande conselheira, mas que você sai de cabeça erguida e tem deixado e tem feito o seu trabalho com maestria. E aos novatos, a minha amiga Selma, acho que é Andrie, né? O nome é Thomas, mas eu gravei o Andrie, a Fabiola, aos novatos que ganharam neste pleito, que vocês possam de verdade vestir a camisa, zelar pelas nossas crianças e adolescentes. Afinal de contas, as nossas crianças e adolescentes de São Gonçalo são muito vulneráveis e precisam muito terem vocês como representante. Fica aqui o meu gabinete cor-de-rosa à disposição de vocês, o mandato da vereadora Márcia Soares à disposição de vocês e fica aqui os meus votos de sucesso ao trabalho de cada um de vocês. Meu vereador Flávio Henrique, parabéns pelo seu amigo ter ganho a eleição, pelo seu empenho, e eu espero que ele nos represente de forma muito grande, né? Que ele represente a comunidade de Jardim Lola, que Juan represente a comunidade de São Gonçalo do Amarante, que Selma represente a comunidade de São Gonçalo do Amarante, e que todos possam dar continuidade, Cleidivan, Sheila, e os que continuaram, dar continuidade aí a um trabalho com maestria. Obrigado, meu vereador Flávio Henrique. Flávio, parte. Pois não, vereador Thiago. Depois eu, quando ele... No quesito da... do Conselho Tutelar, e só parabenizar a todos os envolvidos, né? Foi um processo que, para uns mais tranquilos, para outros nem tanto, né? Minha admiração por Leonardo, que se reelegeu aqui, do lado aqui da Zona 1, e por Sheila de Tiago, que não sou eu, é o esposo dela, pelo lado da Zona 2. Então, em nome desses dois conselheiros que foram reconduzidos, eu quero parabenizar a todos os envolvidos, aqueles que se reelegeram, aqueles que não conseguiram também se reeleger ou se eleger, meus parabéns também. Eu sei que foi uma luta muito grande. Eleição só sabe quem passa. E eu tenho certeza que todos deram o seu máximo. E como só tem vagas para 10, 5 e 5 foram os 10, os 5 mais votados em cada zona. Então, fica aqui meus parabéns. Eu vi um dia muito movimentado, o povo gosta de votar. Imposto de pedra, a votação parece que acabou de quase 8 horas da noite. Fica aqui também uma crítica, porque já duas campanhas de conselho que em Poço de Pedra tem problemas, porque o povo de Poço de Pedra, da região, parece que gosta mais de votar do que das outras regiões. E vai mesmo, né? E, assim, fica uma crítica no sentido de orientação, para que possa ser disponibilizado mais urnas. Eu sei que existe uma limitação pelo TRE, né? Já é um avanço muito grande termos as urnas eletrônicas disponibilizadas, mas que da próxima vez nós possamos solicitar um número maior de urnas para poder facilitar até mesmo para o eleitor. Né? Imagina o eleitor de Xano Moreno vir votar em Poço de Pedra, né? E outras distâncias ainda mais. Imagina aí o eleitor de Massaranduba indo votar nos Jardins, né? Foram não, né? Então, assim, é importante ser dito isso,
e dizer da alegria de ter o resultado positivo do meu amigo Leonardo e da minha amiga Sheila. Um abraço. Presidente, para concluir aqui minha fala, primeiro vou dar um abraço também para o Paulo Silva, que eu não tinha visto tá aqui, eu não sei se... Agora, presidente do MDB, Márcia, parece que as pedras se reencontram, né? Porque já está de novo aí, todo mundo junto. Está intrigado. Ih, rapaz, está intrigado. Minha Nossa Senhora, então esqueça aqui o que eu falei aqui. Pessoal, rapaz, acabei descobrindo aí uma... E segundo, senhora presidente, parabenizar pela festa dos mártires. Todo ano eu estou, né? Eu já estava lá sempre como organizador. Eu participei de praticamente todas as edições da festa como organizador esse ano, e o ano passado não, né? Porque estou aqui vereador, então não participo. Mas quero parabenizar pela organização, parabenizar o prefeito Heraldo Paiva por ter tido a coragem de montar toda aquela estrutura, de trazer um padre, padre Fábio, que tem... Rapaz, foi assim um momento único, né, a presença de padre Fábio. E eu fui para lá, na verdade, para ver um show de um global, na minha cabeça era isso. Mas eu fiquei muito impressionado com toda a pregação de padre Fábio. Aí a gente entende o porquê que um homem daquele chega onde chega, né? Porque é ungido pelo Espírito Santo. E a pregação dele, tem um amigo meu que disse o seguinte: Flávio, é uma pregação humanista, né? É uma pregação para todos. Ele tem a sensibilidade de fazer uma pregação para todos. Ele não faz para grupos. E isso que é importante. Ele consegue entender o mundo que vivemos hoje. E ele fala para as pessoas do mundo que vivemos hoje. E é tão importante ver um padre ter uma percepção de vida e poder falar com as pessoas e tocar o coração das pessoas de verdade, como é o padre Fábio de Mello. Eu fiquei muito, muito emocionado, fiquei muito feliz em poder estar naquele momento ali, assistindo aquele espetáculo, da mesma forma que eu fiquei quando foi padre Reginaldo. Foi outro grande show, não adianta a gente imaginar que não foi. Foram dois grandes eventos, inclusive, todos dois gigantescos. Eu gosto eu acho que é importante sempre a gente poder dizer isso. E foram dois shows gigantescos. Por quê? Porque são dois homens ungidos pela fé, pelo Espírito Santo, tanto o padre Reginaldo quanto o padre Fábio de Mello. Eu fiquei muito feliz em poder estar ali, agradecer toda a recepção que tivemos, toda a recepção que foi dada pela organização. Eu costumo dizer, eu acho que Márcia teve uma fala que eu acho que é importante. Às vezes você se apega a um problema isolado para comprometer o projeto maior. Não existe isso. Não adianta a gente querer comprometer um evento daquele, da proporção que foi o evento, da beleza, da grandiosidade que foi o evento, por algo isolado. Não, não tem isso. Então, parabenizar, eu acho que a questão dos mártires de Uruaçu precisa ser muito mais discutido. Nós ainda não conseguimos avançar nesse processo do turismo religioso, e aí tem gargalos que, claro que eu não vou estar aqui, porque meu tempo também não me permite, mas tem gargalos que precisam ser resolvidos. Resolvido com a arquidiocese, resolvido com o próprio pároco, resolvido com a própria cidade, resolvido com o Estado, para a gente poder começar a pensar nesse turismo religioso. Não dá para a gente pensar que o turista chega aqui para a cidade e não entenda que existe uma terra santa, né? Uma terra sagrada, que as pessoas foram mortas em nome da fé. Esse é o grande e o primeiro milagre, além do de Matheus Moreira, quando o seu coração é arrancado e ele diz que ele chama o nome do Senhor Jesus Cristo, né? Sagrado seja o... Eu esqueci até a fala dele, né? Mas que naquele momento é um outro momento de milagre e de fé. Então, eu quero encerrar, senhora presidente, só parabenizando, dizendo que eu vi que vocês também
vereadores estavam lá, né? Eu tive a oportunidade de caminhar e ver os comerciantes vendendo seus produtos. E eu que vou muito a Juazeiro todo ano, me lembrou muito Juazeiro. Assim, eu vou todo ano em janeiro, inclusive esse ano eu vou de novo com minha mãe para Juazeiro. E me lembrou muito aqui a festa dos mártires de Uruaçu. Então, parabenizar todas as secretarias envolvidas, a todos os grupos envolvidos, a toda a organização, a Padre Murilo, né, que é o mentor desse trabalho junto aos mártires de Uruaçu. Muito obrigado, senhora presidente. Obrigado, meu vereador. Eu quero compartilhar a sua pauta também e após passarei o grande expediente do vereador Clóvis Barbosa, advogado do povo. Quero iniciar, agradecer a todos que estão nos acompanhando através da TV Câmara, também registrar aqui o nosso ex-vereador Silvério Araújo, que eu tenho um apreço e carinho, e o ex-vereador Diego Araújo também, que eu tive prazer também de compartilhar aqui esse plenário ao seu lado e ter uma amizade desde a infância dos nossos pais, que assim está na nossa geração, né? Estou esperando aí o seu filho para também ser amigo de Laurinha. Saudar nosso querido conterrâneo também, Beto Silva, dizer que a gente vai estar presente dia 7, às 19h30, ali na Copa, terceira edição da Copa Ruralzão, em Poço de Pedra, na quadra de esporte. Conto com o nosso apoio, conto com o apoio do vereador Clóvis e tantos amigos que faz aquela Copa acontecer, principalmente o público da zona rural e da zona urbana. Parabenizar a terceira edição com muito sucesso, com muito êxito e que isso gera economia também para a nossa comunidade. Quero saudar o nosso amigo do Conselho Comunitário, eu digo, não gosto de dizer o nome dele, não, gosto de conhecer, chamar ele de Bilon, porque é assim que a gente se conhece, e na zona rural a gente vai se interagindo. Hoje a gente teve uma perca ali na comunidade de Genipapo, aí eu passei lá, aí eu digo, eu não sei o nome do rapaz, eu dizendo, Emmanuel, mas vá lá, eles pegam a brasa, o nome do esposo da mulher. E, às vezes, a gente quer honrar o sobrenome, chamar, mas aí, na zona rural, a gente conhece muito pelo... Quem conhece Valesca? Meu nome é Valesca, só conhece Rayuri. A gente não conhece Valesca lá. Se for, o pessoal vai e volta e não chega no endereço da Valesca, né? Realmente, é assim que a gente conversa com a população rural. Agradecer a participação de Clésio, eu quero saudar todos os blogs, a imprensa aqui também do nosso município. Eu quero ser muito rápida e sucinta hoje para ouvir Clóvis também, mas eu não poderia deixar aqui de agradecer ao secretário do SAA, Yuri, agradecer por nos atender via WhatsApp final de semana. A gente está com uma problemática em duas comunidades rurais, tanto Poço de Pedra faltando água, como também na comunidade de Olho d'Água do Chapéu, ali na Rua dos Cassimiros, era uma problemática. A gente solicitou via WhatsApp o carro-pipa. Isso me alegra, porque o carro-pipa chega na comunidade, em Camaragibe, mas me deixa triste demais, porque a gente tem uma adutora que a gente sonhava aí abastecer, resolver a situação da falta d'água na zona rural. Quando a gente chega com a adutora, a gente chega com a solução, a garantia de 50 anos aí para os nossos munícipes, principalmente aquele setor ali de mais de 10 mil famílias rurais. Mas, mesmo assim, eu quero agradecer o feedback, a atenção. Muitas vezes a gente reclama que o vereador reclama que o secretário não atende, não responde. E, às vezes, a gente tem que falar final de semana, em horários alternativos, é a demanda do povo, é a missão que a gente tem de legislar e solicitar, e ser a voz da população, e a gente se alegra aí quando tem soluções. Então, nas próximas sessões, a gente vai entrar aqui em plenário com reservatórios para atender mais a demanda e suprir a demanda da zona rural. Eu vi também nas redes sociais, minha amiga Régia, que também estava faltando lá no Golandim, mas a zona rural, ela nos alegra com a adutora e nos deixa triste, porque a gente não era para depender de carro-pipa mais nos dias atuais. Mas isso é algo para ser corrigido, para ser analisado, debatido, e a gente está aí nas próximas sessões solicitando aqui via plenário. Agradecer também
ao secretário Adelso Martins. Agradecer, a gente está pedindo na manhã de hoje, indicativo, requerimento. A gente pedia via ofício, agora a gente está pedindo realmente via indicativo de lei, via requerimento. É aqueles mutirões de limpeza ali, principalmente as podações que tem ali na comunidade de Ginipapo. Ontem, eu estava presente ali. Dia 22, eu decoro muito, eu decoro dia, eu decoro data, eu decoro encontros. É, eu acho que quem me ensinou foi até Chancheline. Sempre guardar o tempo, as datas, os horários. E aí, desde o dia 22 de setembro, que a gente tinha encaminhado aí para a Secretaria de Serviços Urbanos, ofício, e também via WhatsApp, a solicitação de limpeza e mutirões ali na comunidade, pós Agro São Gonçalo, na comunidade de Genipapo. E aí a gente agradece o irmão João Maria, que hoje está toda a equipe lá da Tecnal junto para recolher aqueles entulhos, aquelas podações, que antes, eu me lembro muito bem que eu moro na zona rural, doutor Mendes, e minha avó, de 5 horas da tarde, mandava a gente tocar fogo nos mutirões, né? A gente cavava um buraco lá e enchia de lixo e depois tocava fogo. Hoje não pode, é proibido, é lei, realmente os vizinhos não aceitam, isso prejudica a saúde do povo, e pós-pandemia que prejudica muito mais. Mas aí a gente agradece aí a Deus, hoje ele vai estar fazendo uma rota também, porque vai ter a festa da padroeira, que inicia hoje na comunidade de Rio da Prata, zona rural desse município. Eu digo isso porque eu sou amigo também, por mais que eu sou evangélica, eu sou amiga da Igreja Católica, eu participo. Esse final de semana eu estive em Serrinha do Meio, eu andei em Igreja Nova, eu andei em Olho d'Água de Chapéu, eu estive também na comunidade de Igreja Nova, eu ando final de semana 5, 6 comunidades. Às vezes eu faço visita, não registro, eu sou bem prudente nas minhas visitas internas, agora que eu estou fazendo, mas em aniversário, onde está o povo, a gente, quando é convidada para um aniversário, a gente tem certeza que você é especial para aquela família. Porque agora você tem que selecionar os seus convidados. Antes você fazia um bolo, dava refrigerante, um bolo era grande para 200 pessoas, hoje os bolos é tudo reduzido. Então, realmente, você só chama as pessoas especiais. E eu me sinto especial, sabe, Márcio? Porque eu ando muito nas comunidades, eu ando muito nesses eventos. E é tanto que no domingo eu estava doente, tive que realmente ir votar. E desde já eu quero encerrar a minha participação aqui na manhã de hoje, agradecendo ao secretário Yuri, a Deus. Quero dizer que a gente não teve o café com a palavra aqui na Câmara, mas a gente vai ter segunda-feira, às 9 horas da manhã, no mesmo horário. A equipe que faz o café com a palavra lá na Câmara de Natal vai estar conosco aqui desde já. Quero convidar toda a população e a vocês. E o que mais me deixou com medo um pouquinho, Geraldo me encontrou no evento desse final de semana. Ele disse, Yara, você é muito corajosa. Mas o que mais eu bato na tecla, e vou falar realmente, reforçar com o prefeito, reforçar novamente com a infraestrutura, com as máquinas, é que a gente tem um trecho muito perigoso, Carlinhos e Valban, muito perigoso, que é de Poço de Pedra, Olho d'Água de Chapéu. Aquele trecho é para ter uma indenização, é para ter uma ampliação, é para passar 2 carros via livre. E a gente realmente, a gente fica assustado andando altas horas da noite. Eu passei no sábado, era 6h, eu vi até o nosso amigo Bilongo ali na rua, e eu vinha de uma vigília, e a gente fica meio prudente, porque tem que parar o carro para uma moto passar. E realmente ali o mato tem que fazer uma podação, tem que passar as marcas ampliando ali, mas eu, na minha visão, a gente tem que indenizar aquelas terras para fazer aí via livre, de ida e vinda para os nossos munícipes. Futuramente aí, pavimentado de Poço de Pedra, Serrinha, nada é impossível depois da Estrada da Produção, depois do Pontilhão, que são sonhos antigos, impossíveis, que hoje se torna realidade para o povo da zona rural. E, a mais, eu quero agradecer e parabenizar a Padre Murilo e toda a equipe, toda a organização, a logística, a economia girando, o turismo religioso. Eu acho que isso é uma pauta que tem que ser discutida com muita pressa, realmente, como o turismo religioso ali de Santa Rita de Cássia, que é ali tão vizinho da gente, Santa Cruz, e aqui a gente tem
um acesso tão digno do, do vizinho aeroporto, a quarta cidade do Rio Grande do Norte, aí para olhar com carinho aí, gerando economia, emprego, renda e muito mais para o povo de São Gonçalo do Amarante. Finalizando, quero parabenizar o Condica, quero parabenizar o Ministério Público, as secretarias envolvidas, parabenizar todos os conselheiros tutelar eleito nesse domingo, que Deus possa abençoar grandiosamente a jornada de cada um de vocês, tanto da Zona 1 como da Zona 2, desenvolver um ótimo trabalho para o, responsabilidade e compromisso para o público infantil e juvenil do nosso município de São Gonçalo do Amarante. Quero também parabenizar os eleitores, que não eram a eleição obrigatória, mas foram, participaram e deram sua contribuição. E a todos que deixou o seu nome à disposição do Conselho, também do povo de São Gonçalo do Amarante. Eu quero parabenizar geral, tanto Zona 1, que foi Selma, Cleanto, Tombas, Léo e Aline, e Zona 2, que também foi Fabíola, Cledivan, Juan Mendes, que leve meu abraço, doutor Mendes, tem um carinho, apreço, igual a Diego aqui, a gente foi, brincou juntos na infância, e a Sheila e a Vanessa, a todos os vereadores e vereadoras, um bom dia. E eu digo muito, viu? Painho não me queria aqui não, viu, doutor Mendes? Painho não me queria e eu disse uma palavra bíblica a você. O pai de Jessé, ele tinha 8 filhos. E o que ele queria, todos passaram na mesa. Mas o que ele queria estava lá nas malhadas, cuidando das ovelhas. Já tinha vencido o urso, o leão e foi Davi, viu, escolhido. Às vezes a gente faz uma problemática de sucessão. Quem olhava humanamente pensava que era João Paulo, um sucessor do, do nosso vereador Mendes. Mas eu hoje vejo o outro lado, eu vejo que é o Davi, é Juan. E às vezes Deus nos sinaliza e nos escolhe, né? E foi por isso que eu estou aqui ainda de pé, diante de tudo, porque eu sou uma Davi lá de casa. Tive o privilégio de ser escolhida pelo o Salvador. Raiuri. Promessa dele, tá aqui. Raiuri. É promessa dele, é por isso que eu ainda não caí. Raiuri, não queira comprometer o nosso presidente mesmo. Eu comprometo, mas deixa porque eu dizer, pai não estava na idade. Deixa eu dizer, pai tem 71, doutor, isso. Eu não sei. Menos já está vermelhinho. Mas deixa eu dizer uma coisa. 67, viu, Tiago? Ô, minha presidente, deixa eu dizer. Feliz de Mendes de ter filhos para escolher. Mais de um para poder escolher. Isso é a prova da boa semente que Vossa Excelência plantou e tenho certeza que vai germinar e vai fazer uma linha sucessória aí daqui a tantos anos contribuindo para o nosso município. Já é 7 a 8, mas era um escolhido. Mendes tem vários. Mendes ou homem, Mendes é igual a Clóvis Júnior. Ô, pô, para ter menino. Tem muito de ouvir. Amém. O pequenininho é lindo, viu? Ainda não dando continuidade, agradecendo, mas é uma visão política nossa. Mas é bom quando Deus escolhe realmente, né? E eu lancei essa palavra profética hoje para Mendes dizer, mandei ele analisar no, nas escrituras bíblicas, porque a Bíblia diz no Salmo 119, versículo 105, que ele é lâmpada para o nosso pés e luz pelo nosso caminho. Às vezes a gente tem um planejamento, mas o que vale é o último de Deus. Então eu quero passar no grande expediente a palavra, muitas coisas podem acontecer. A palavra, o vereador Clóvis Júnior, no grande expediente, o único vereador inscrito na manhã de hoje, de quinta-feira. Mas se você precisar, eu fico aqui para dar mais minutos, viu? Você tem 15, mas a gente tem bônus. É? Minha presidente, vereadoras, vereadores, servidores, imprensa local, povo são gonçalense, bom dia a todos. Minha presidente, só deixar registrado que eu vou precisar de pelo menos 2 horinhas aqui, porque a pauta é extensa. E eu vou pedir aí à senhora
que me escute atentamente, porque são pautas importantes da nossa cidade. Se preciso for, eu pago o almoço dos colegas, viu, Mendes? Sem problema nenhum. Inclusive, sexta-feira eu senti falta do meu amigo Mendes na sessão. Dizia a ele que eu quero muito bem a ele. Muito bem. É um professor que eu tenho aqui nessa casa. Vou iniciar minhas palavras fazendo um registro, parabenizando a Secretaria de Esporte pela terceira corrida e caminhada dos mártires. Eu participei e vi de perto a grandeza daquele evento. Quero aqui parabenizar o secretário Micael, secretário adjunto Carlinhos Graxa, chefe de gabinete Diego Pereira, coordenador Tiago Protásio, Geise, todos que fazem a Secretaria de Esporte, porque quem participou daquele evento, minha líder Márcia, viu o quanto foi bem organizado. As medalhas belíssimas. E aqui eu quero parabenizar todos que de forma direta e indireta trabalharam para que aquele evento fosse um sucesso. Vou continuar aqui estendendo os parabéns e os agradecimentos à Secretaria de Comunicação e Eventos, que esteve lá trabalhando para aquela festa dos mártires ser tão bonita e tão bem organizada. Quero, na pessoa de Neilson Olegário, parabenizar todos que participaram e ajudaram a fazer da Festa dos Mártires 2023, sem dúvida alguma, a maior festa religiosa da nossa cidade. E já deixo aqui uma sugestão para que a nossa secretaria, tanto de eventos como de esporte, coloque no calendário do próximo ano para se fazer uma corrida tão grandiosa quanto a dos mártires lá no bairro Jardins. E vou até encaminhar um ofício, um requerimento solicitando para que a gente crie aí a corrida, a caminhada de Santo Expedito, para que saia dali daquela praça linda que foi entregue há poucos dias pelo prefeito Heraldo aos moradores do bairro Jardins. Ainda na festa dos mártires, destacar a presença, a apresentação e o grande show de Padre Fábio. Eu não estive presente, mas estive lá me representando a minha mãe, Dona Linete, e ela chegou em casa muito, muito feliz e agraciada com aquele belo show. Então fica aí também os parabéns ao prefeito Heraldo Paiva por ter trazido o Padre Fábio à nossa cidade, e dizer que o trabalho em relação aos mártires, ele tem que ser contínuo. Não basta ser feito, Elaine, uma festa só uma vez por ano. Dizer que foi de grande valia, Nazareno, a iluminação de LED levada da comunidade de Uruaçu até o Monumento dos Mártires. Dizer que estive lá durante a noite e ficou de primeira qualidade. E aqui nós temos a grandeza de cobrar, Silveira Araújo, mas também de parabenizar e agradecer quando o benefício chega.
vou lá para a infraestrutura e vou começar fazendo uma cobrança, cobrar a secretária, dona Rita, a fiscalização da obra da Rua Bela Vista. Recebi aqui inúmeras denúncias que o serviço lá está andando a passos de tartaruga. Aqueles moradores que já sofrem há vários anos estão lá dependendo da boa vontade de uma empresa que iniciou a drenagem e ainda não concluiu o serviço de calçamento. Pedi aqui a minha presidente, Rayuri, que encaminhe um ofício à secretaria para saber o porquê que a empresa não está cumprindo os prazos e está tornando a vida dos moradores da Rua Bela Vista um sofrimento. Quero também, na manhã de hoje, agradecer ao prefeito Heraldo por atender não só o requerimento do vereador Clóvis Júnior, mas também vários pedidos para a conclusão, Alisson, do asfalto de Nova Zelândia. Foi assinada a ordem de serviço e passaram lá 2 ou 3 meses, o povo sofrendo, mas para nossa alegria as obras foram retomadas e o asfalto está lá sendo feito em várias ruas. Deixar registrado que foi uma cobrança do vereador Clóvis Júnior e que eu estou atento, Bilongo, estou atento às demandas do nosso povo, da zona urbana, da zona rural. Brevemente nós vamos estar lá em Ginipapo entregando aquela quadra, se Deus quiser, viu? E fica aí o meu registro. Nós cobramos e agradecemos quando a coisa funciona. Eu também venho aqui, minha presidente, trazer uma demanda que me chegou agora pela manhã da praça recém-entregue do Jardim Petrópolis, em frente à Igreja Santo Expedito. E lá já tem alguns equipamentos danificados. E eu venho usar a tribuna dessa casa e pedir a Vossa Excelência, enquanto presidente, encaminhar um ofício à secretaria responsável, em nome dessa casa, porque talvez se for em nome do vereador Clóvis Júnior, o secretário rasgue o ofício, o requerimento, talvez em nome dessa casa ele pense duas vezes. Mas pedir que se mande uma equipe com a máxima urgência para fazer o serviço, uma praça que foi entregue há menos de um mês, já tem lá alguns equipamentos danificados. Cobrar aqui a secretaria responsável que mande uma equipe de manutenção. A grama está morrendo. Já levei essa demanda, inclusive, pessoalmente ao prefeito Heraldo, e ele ficou de resolver. Estou sendo aqui cobrado, procurado, e no exercício da minha função como vereador, estou usando essa tribuna, Diego, para fazer essa cobrança e deixar registrado o papel, a função do vereador é essa. Nós não temos poder de executar, nós não temos poder de contratar ninguém, mas nós temos aqui, graças a Deus, essa tribuna que muitas vezes ao ser utilizada traz resultado prático com a solução dos problemas. Eu vou agora entrar na pauta que eu venho batendo aqui há quase 2 meses. Limpeza pública. Gostaria muito que o presidente Geraldo Veríssimo estivesse aqui para ouvir novamente minha cobrança.
que apresentou requerimento de convocação e a pedido dos vereadores, inclusive do presidente dessa casa, modifiquei para ser um convite ao secretário Adelso Martins para vir aqui a essa casa se justificar o porquê não está fazendo o trabalho como secretário da forma correta. E até agora eu não tive resposta. E aí, eu queria fazer essa cobrança aqui ao presidente Geraldo, para que ele realmente use de suas funções e faça o procedimento legal. Eu não sei se é porque Geraldo é muito amigo de Adelson, que ele não está fazendo o procedimento em relação ao secretário. Mas é de conhecimento do povo de São Gonçalo que quando ele quer, ele usa esse poder, como ele já apresentou aqui vários requerimentos, solicitando informações de secretários, mas com Adelso Martins, ele não está agindo dentro do regimento dessa casa. E eu quero que fique, meu presidente, registrado novamente o meu pedido de esclarecimentos em relação à limpeza pública da nossa cidade. Eu caminho diariamente pelo bairro Jardins e lá tem ruas e avenidas que fazem vergonha de tanto lixo. Recebo aqui inúmeras denúncias do Conjunto Brasil, do Guajiru, do Nova Zelândia, de Santo Antônio, do Centro. Infelizmente, o secretário não está nem aí. E pasmem, recebi aqui uma denúncia de um cidadão que, inclusive, me mandou várias fotos e vídeos onde as máquinas da prefeitura estão limpando terreno particular. E aqui estão as provas. Vou aguardar o posicionamento dessa casa. Vou aguardar o posicionamento do prefeito Heraldo. E se nada for feito, vou encaminhar essa denúncia ao Ministério Público. Porque é inadmissível a conduta ilegal e arbitrária do secretário Adelso Martins. Como se não bastasse usar as máquinas públicas para fazer limpeza em terrenos, em áreas particulares, ele usa do poder de secretário para fazer politicagem. Ele bate no peito e diz que quem manda lá na secretaria é ele. É pouco? Tem mais. O servidor que não se curvar às ordens dele, ele está perseguindo. Ele está assediando, Tiago. E o senhor sabe bem o que eu estou falando. Esse cidadão deveria ser exonerado imediatamente, porque está infringindo, Carlinhos, nossa legislação. Secretário Adelso Martins está usando a máquina pública para promoção pessoal
Isso é vedado pela nossa legislação. O secretário Adelson Martins está trazendo prejuízo ao erário público. E tudo isso, meus amigos, sabe para quê? Para tentar voltar essa casa como vereador. Você me permite uma parte? São muitas denúncias. Eu tenho aqui denúncia que se eu levar para o Ministério Público, ele é afastado imediatamente. Se brincar, ele é preso. Por não, minha amiga Márcia. Meu vereador Clóvis Júnior, só para passar para você e para os vereadores dessa casa, que eu acabei de fazer o agendamento aqui com o secretário de Serviços Urbanos, Adelson Martins, e agendei a nossa reunião na quarta-feira, às 10 horas, na sala do presidente Geraldo Veríssimo. Então, eu conto aqui com a presença e com o apoio de todos os vereadores para que a gente possa, quarta-feira, às 10 horas, na sala da presidência, termos esse diálogo, essa reunião, esses esclarecimentos com o secretário de Serviços Urbanos. Certo? Então, dia 11, às 10 horas, quarta-feira, na sala do presidente Geraldo Veríssimo. Fica aqui para quem está nos acompanhando também de forma remota, já colocarem nas agendas de vocês. Obrigado, meu vereador. Eu agradeço, minha amiga Márcia. Que hora é essa reunião, minha amiga? Infelizmente, eu tenho audiência, não vou poder participar. Mas a senhora vai me representar, viu? Infelizmente, na quarta-feira eu tenho uma audiência criminal e eu não tenho como desmarcar. Se fosse à tarde, aí conta comigo. Agora, na quarta-feira de manhã, eu não posso deixar um amigo, um cliente desassistido para vir aqui ouvir os esclarecimentos do secretário Adelson Martins. Pode. Eu quero deixar claro aqui que eu não tenho nada contra a pessoa de Adelson. Muito pelo contrário. É amigo meu, é amigo do meu pai, mas enquanto secretário, Bilongo, vem deixando muito a desejar. Há umas duas sessões atrás, o filho dele estava sentado ali e quis me intimidar. Eu falando aqui, ele ironizando, brincando. E eu quero deixar registrado que eu não tenho problema com ninguém, pessoalmente. Mas a função do vereador eu vou fazer, doa quem doer. Pode ser quem for, qualquer secretário, colega vereador, prefeito. Eu não tenho dificuldade de cobrar a situação que tem que ser cobrada. Respeito todo mundo. Graças a Deus, sem chegar e sem sair em todo canto, agora eu não vou aceitar qualquer tipo de intimidação. O vereador Clóvis Júnior está aqui exercendo sua função, viu, Nazareno? Meu amigo Nazareno. Só para registrar que eu fiz aqui a mudança do horário, será quarta-feira, às 14 horas, na sala de Geraldo, viu? Vou estar presente. Eu agradeço, viu, minha líder? Eu agradeço de coração. E as denúncias aqui que eu tenho, as provas que eu tenho, eu vou deixar registrado que só vou colocar para frente após ter essa reunião com o secretário. Agora eu quero deixar aqui um pedido ao secretário. Não persiga ninguém, secretário. Não excedi ninguém, secretário. Não continue agindo ao arrepio da lei, como o senhor vem fazendo aí há vários meses. Porque se preciso for, eu vou denunciar o senhor ao Ministério Público, que fique registrado. Eu vou sair agora de serviços urbanos e vou para uma pauta bastante delicada. Viu, minha líder? Preste atenção aqui, minha líder, que eu vou precisar da sua intervenção nesse caso. Eu recebi aqui várias reclamações
denúncias gravíssimas que na Secretaria de Saúde tem alguns servidores, alguns ratos, que estão fazendo politicagem dentro da secretaria para tirar proveito político pessoal. E aí, minha líder, eu vou deixar aqui registrado que eu já falei com a secretária e já dei o nome dos bois a ela. Mas parece que ela não tomou as medidas cabíveis e a situação está ficando insustentável. Tem algumas pessoas que esperam 6 meses, 1 ano, por um procedimento, por uma cirurgia, pelo encaminhamento ao especialista. E ultimamente, tem uns 2 ou 3 cidadãos lá, dentro da secretaria, que estão burlando os procedimentos. Eu já tenho aqui, ó. Eu já tenho aqui algumas denúncias e algumas provas. E já encaminhei essa situação pessoalmente, viu, Tiago Soares? Pessoalmente, pelo WhatsApp e através de ligação à nossa secretária de saúde. E eu quero deixar aqui registrado para aquelas pessoas que me procuraram, que eu estou usando essa tribuna para fazer, para deixar registrado, formalizado, que eu, enquanto vereador, estou fazendo a denúncia. Que eu, enquanto vereador, estou tornando público esse descaso que está acontecendo na Secretaria de Saúde. É inadmissível se usar um sistema, Carlinhos, que já tem suas dificuldades para atender seus objetivos pessoais. Não está se levando em consideração o quadro, a gravidade das doenças das pessoas, Rilke, que protocolam um ofício ou um receituário ou encaminhamento na Secretaria de Saúde, que estão ali esperando há meses, há anos, e com um intuito político oportunista, estão aí dando as costas à dor desse povo e fazendo tramoia. Inclusive, aqui pertinho em Parnamirim, um vereador que fez isso foi caçado. Um vereador de Parnamirim que burlou, que usou a Secretaria de Saúde para garear votos, foi caçado. E aqui, minha líder,
olhe para mim, minha linda, que eu quero bem a senhora, viu? Eu gostaria que a senhora, enquanto líder do governo e minha amiga, parlamentar atuante, me trouxesse uma resposta sobre essas denúncias. Eu gostaria que a senhora, enquanto líder do governo, me trouxesse a confirmação se foi feito algum procedimento em relação a esses ratos que estão lá na Secretaria de Saúde da nossa cidade. Tem um ratinho lá que chama Pagodinho, rapaz. Gordinho, eu não sei o que é que está acontecendo com ele, que ele está quase estourando. Não vou citar nomes aqui, não. Mas na hora certa, no momento certo, essa casa e o povo são gonçalense e o Ministério Público vai saber de quem eu estou falando. Agora, eu não vou aceitar esse tipo de conduta dentro da Secretaria de Saúde, porque eu sei do sofrimento. Eu tenho pessoas, Milongo, que estão esperando aí há 6 meses, 1 ano, 2 anos, pelo exame e não chega. Vossa Excelência, permita uma parte. Permito-me, só um minutinho, que eu gosto muito do senhor. E aí a pessoa chegou para mim chorando, mostrando uma hérnia. E nada foi feito. Vai na UBS, a UBS mostra que fez o procedimento, que é encaminhar para a secretaria. E a secretaria não dá um retorno. Aí me chegou a denúncia que tem pessoas burlando o sistema. Burlando o sistema e com poucos dias, às vezes casos até mais simples, passando na frente, Paulo Silva, de casos graves. Isso é um absurdo. E aí eu fui investigar, Nonato Queiroz. Você está tão calado, Nonato. Daqui a pouquinho. Aí eu fui investigar para não cometer injustiça. E aí, Tiago, não é só um caso, não, nem dois, não, nem três, não, viu, Régia? São vários casos. E aí, eu vou pedir aqui, através da minha presidente, um balanço da secretaria sobre o que é requerido, quando foi requerido e o que foi atendido, para que a gente realmente confirme as denúncias. Porque eu perguntei à pessoa, às pessoas, essa sua denúncia procede? A pessoa disse, procede. E aí eu fui passo a passo e realmente vi com esses olhos que realmente estão usando a secretaria de forma errada. Quer falar, Nonato? Eu depois quero... de Mendes, viu? Depois de Mendes, que eu vou botar para Mendes, Nonato, Rayuri, e assim sucessivamente. É bem sucinto. É bem sucinto. Olha, está aqui testemunha na galeria o nosso amigo Bilon. Está tendo um grupo que eu nem... Eu gosto de estar em todos os grupos, mas eu não gosto de interagir. Eu gosto de interagir com a família, com a população, com diretamente. Dia... Eu fui olhar aqui para não errar, porque é bom a gente ter propriedade no que fala. Dia 20 de junho de 2023, a consulta foi dia 15 de junho de 2023. Dia 20, eu estive na secretaria falando com a secretária. E aí, José Torres Palhano está precisando de uma cirurgia de urologística. E eu estou aqui, às vezes, eu fico até envergonhada. Fazer um orçamento de 16 mil reais, uma família da zona rural, eu não falei no grupo, porque eu podia fazer um texto, dizer, olha, obrigado por participar do grupo,
quero dizer que eu estou dando atenção, assistência, tal, falo direto com a família, mas eu fico entristecida. Aconteceu, meu pai, precisava de uma cirurgia de hérnia, de repente. Venha-se embora aqui para Natal deixar 8 mil. Mas uma família que não tem um cartão, não tem uma condição social. Zona rural, ela sobrevive ao emprego de prefeitura ou aposentado. A única comunidade da zona rural que gera economia e que tem a terceira via chama Serrinha das Pedreiras. Fora a Serrinha da Pedreira, vai para Igreja Nova. Tem lá uma cerâmica. Fora isso, Tiago Soares, a gente não tem outro viés. E a comunidade que agora tiver o privilégio, na idade, ter, Clóvis, uma aposentadoria. Você é da área jurídica. Você sabe o quanto está tendo fiscalização rural, querendo ver os terrenos, a produtividade. Quem dava a INCRA a rojão não dá mais, porque a federal bate cima. Então, eu quero dizer que eu senti, Tiago, envergonhada, porque ter um PIX solidário a gente dá, mas a saúde tem que estar perto do povo. E eu já pedi à secretária atenção, pedi a Rosana ontem, e quero comungar e dizer que é verdade o que vem acontecendo. Zona Rural está vindo aí para o Belarmina hoje fazer a esterectomia às mulheres. Porque antes eu fui chamada a atenção porque mandava para mim na força. Mandava mesmo o povo. Mas hoje eu quero dizer a você que eu compartilho sua pauta e realmente a gente tem que ver esses mutirões de cirurgia aqui no município. Seja ela através de Belarmina, clínica particular, não sei. Mas aí eu estou dizendo porque eu tenho acompanhado e tenho datas de entradas e saída pela Unidade Básica de Saúde. Obrigado, vereador, e parabéns pela pauta. Agradeço, minha líder. Vamos juntos aí tentar solucionar esse problema. Tiago já está olhando aqui para mim com um olhar esperançoso. Eu vou passar aqui uma parte aqui para o meu amigo Nonato Queiroz. Quer falar, Tiago? Obrigado aí, vereador Clóvis, pela parte. Vereador Clóvis, eu acho que você lembra que a gente teve uma reunião ainda, eu ainda fazia parte da situação, e falaram, o prefeito falou que ia resolver toda a situação de cirurgia, ia fazer um mutirão. E até hoje, isso nunca foi feito nenhum. E a situação, Clóvis Júnior, é aumentando cada vez mais a espera para a cirurgia de hérnia, de vesícula, que aqui ninguém resolve, aqui não resolve nada, não. Eu não sei o que é que a secretária está fazendo, a secretária de saúde. Então, um rapaz em Poço de Pedra, e Raiuri sabe disso, uma cirurgia também, era um urologista, Damião, a mesma cirurgia, o rapaz... Quando dava a crise dele, ele rolava pelo chão com a crise. E se não tivesse feito, talvez já tivesse até morrido. Eu consegui essa cirurgia em Natal. Em Natal. Porque aqui em São Gonçalo ninguém consegue nada. Aqui as cirurgias, você vai a Macaíba, no instante se resolve. Por que é que São Gonçalo não funciona? Tem alguma coisa errada. Se todos os colegas aqui trouxessem essa pauta aqui que o senhor traz, e cobrasse, talvez tivesse resolvido já. Mas a situação é cada vez pior dessa Secretaria de Saúde. Mudaram ao dia, dizendo que ia melhorar, e até hoje foi piorar, cada vez mais. Quantos convites eu já fiz aqui para essa secretária vir aqui, dar uma satisfação a nós, para nós dar ao povo. Que o povo procura do vereador, em todos os vereadores na sua comunidade. Vereador Cláudio, parabéns aí pela sua pauta, viu? E vamos sempre ficar batendo para assim um dia ser resolvido aqui no nosso município. Eu agradeço a parte aqui do meu amigo Nonato Queiroz, dizer que essa é nossa função. Fomos eleitos para representar o povo, trazer as demandas. Quer falar, Márcia? Pois não, Márcia, à vontade. É,
Meu vereador Clóvis, deixa eu só lhe passar uma informação. Até a data de hoje, eu não era sabedora em relação a essa demanda de cargos, utilizando das suas funções para benefícios politiqueiros, certo? Estou sabendo hoje dessa denúncia, vou averiguar. Se o senhor puder me passar, como diz, o nome dos bois, melhor ainda. De qualquer forma, o senhor me disse que já falou com a secretária, eu vou levar essa pauta à secretária, para que a gente possa averiguar e coibir o que possa estar acontecendo. Com relação à fila para as cirurgias, eu vou comungar aqui do vereador Nonato Queiroz que a informação procede. Nós tínhamos feito um compromisso de um mutirão para nós darmos aí vazão e diminuir essa demanda oriunda do Covid, que aguardou aí, a fila de espera ficou gigantesca. E até agora esse mutirão não teve êxito. Eu acho importante nós sermos sabedores, né, de qual o motivo da não agilidade em relação a esse mutirão. Porque só vai resolver o problema das cirurgias se nós tivermos esse mutirão. Vou ficar nesse compromisso, nessa incumbência de averiguar junto à secretária e trazer para esta casa. Quero deixar registrado que o meu papel enquanto líder de buscar, de averiguar, de trazer uma resposta, eu estou fazendo com maestria e não tenho nem medo disso. Agora, que poder de solucionar eu não tenho, porque se assim eu tivesse, a minha prioridade ia ser a saúde, não tenha dúvidas disso. Principalmente no quesito média e alta complexidade, que para mim hoje o gargalo maior é esse. Então, mas quero aproveitar e trazer a informação de que nós voltamos a fazer cirurgias, né, pequenas cirurgias. E eu acho que isso, né, já é uma vitória para uma atividade que estava parada. Então, remoção de sinal, pequenos câncer de pele. Então, algumas cirurgias de pequeno porte nós já voltamos a fazer aqui em São Gonçalo do Amarante, mais precisamente na unidade de Jardim Lola. Eu acho que é uma informação importante para trazer para aqui, bem como a parte de ortopedia, né? Então, lhe traga essa informação positiva e deixo meu nome mais uma vez à disposição para averiguar a denúncia que o senhor trouxe. E eu me comprometo que na próxima sessão eu trarei um parecer em relação a isso. E desde já, meu vereador, obrigado pela parte. Eu agradeço, minha líder. Quer falar, Regia? Quer não? Você está olhando para mim assim? Tudo bem. Eu agradeço, Márcia, o aparte. Quero dizer que, além de provas materiais, eu tenho um caminhão cheio de gente, se preciso for, para ser ouvido em relação a essa situação. Tantos funcionários que estão também sofrendo na pele. Por quê, Regia? Quem está lá na UBS é que sofre a pressão popular. Tem usuários que só faltam bater nos funcionários que estão na recepção ou na gerência dessas UBSs. E pela questão de justiça, eu quero deixar registrado aqui o belíssimo trabalho que a grande maioria dos servidores da saúde prestam ao nosso povo. Eu estou fazendo aqui uma crítica, uma denúncia de um fato isolado, onde duas ou três ou meia dúzia de pessoas estão lesando o sistema. Mas eu tenho certeza que esses ratos, esses bandidos, que não se comovem com a dor daquela pessoa que está com problema de saúde, e burlam os procedimentos, burlam a fila de espera, com o intuito somente político. E eu vou provar aqui porque eu tenho informações que as pessoas fazem um favor e já dizem assim, ó, próximo ano, não, próximo ano, então assim, isso não existe.
Isso é uma denúncia gravíssima. E eu só estou trazendo para essa casa porque conversei com a secretária, expliquei a situação e não vi a solução. Muito pelo contrário. A pessoa que começou a fazer pequenos ilícitos, Flávio, dentro da Secretaria de Saúde, ou está fazendo maiores. E se não for brecado, se não for afastado, pode comprometer a Secretaria de Saúde. E aqui fica meu registro novamente, que essa crítica, essa denúncia se resume a uma pequena parte da Secretaria de Saúde. Pouquíssimas pessoas, que a grande maioria, principalmente aqueles que estão na ponta, nas UBSs, atendendo o povo, recebendo o povo, fazem seu serviço, fazem seu trabalho da melhor forma possível. E algumas vezes, devido a essas condutas ilícitas praticadas por meia dúzia de pessoas sem coração, sem escrúpulo, sem amor ao próximo, recebem a pancada. Não existe. O usuário está precisando de uma cirurgia, ter feito todo o procedimento, está aguardando há 6 meses, 1 ano, e não realizar a cirurgia. E João ou Maria, portando a ligação com esse rato, que está lá na Secretaria de Saúde, burlar, pular a vez e ser atendido. E ainda, Tiago, zombar. Eu tenho um caso aqui, Régia, que a pessoa que foi atendida disse assim: não, faça o procedimento aqui que eu vou falar com fulano de tal e ele resolve. Não existe. Nem a secretária de saúde pode fazer isso. Nem o prefeito pode fazer isso. Nenhum vereador faz isso. Aí um funcionáriozinho, um ratinho, um buchudinho, fazendo isso, queimando a imagem da secretaria por completo, queimando a imagem do prefeito, queimando, Régia, por tabela, o vereador do bairro, não existe. Então as denúncias são gravíssimas. Eu vou encerrar minhas palavras pedindo a essa casa, meu presidente, agora vai, viu? Quem está sentado agora é Nazareno Tavares, minha amiga Rayuri também vai dar andamento. Eu quero pedir aqui encarecidamente, em nome do nosso povo, meu amigo Pote Neto, obrigado, meu amigo, por atender aí o pleito do povo do Bairro Jardins, enviando lá as equipes para ajudar na conscientização do trânsito do nosso bairro. Está sendo muito importante a intervenção do Demutran, as pessoas aprovam, já melhorou muito o trânsito na feira do Bairro Jardins, já melhorou muito a caminhada, a prática de exercício físico nas faixas, e eu quero aqui agradecer ao senhor, meu amigo Tarso também, a toda a equipe que está lá semanalmente dando esse apoio, pedido do vereador Clóvis Júnior. E fica aí meu agradecimento ao meu amigo Pote Neto. Então, meu presidente Nazareno Tavares, o senhor está sentado aí, está com a caneta na mão, encaminha um ofício dessa minha denúncia à secretária de saúde. Se o senhor achar necessário, faça uma cópia para o gabinete do prefeito Heraldo. E eu quero aqui, na próxima sessão, trazer uma notícia positiva desse caso. Porque eu não acredito que tanto na limpeza pública como
na saúde da nossa cidade, o vereador Clóvis Júnior vai ter que provocar o Ministério Público. Eu não quero acreditar, Bilongo, que será preciso fazer isso. Mas se for preciso, eu não tenho dificuldade nenhuma. Estou aqui com provas. Tenho funcionários, tenho usuários e a população do meu lado. E a Secretaria de Saúde sabe que a denúncia que eu trago a essa casa tem fundamento. Então, eu peço aqui, meu presidente, eu quero sair daqui hoje com esse ofício assinado, viu, meu presidente? Eu quero sair daqui hoje com o ofício assinado para que na terça-feira eu tenha uma resposta. Eu quero usar essa tribuna aqui para agradecer. Agora, quando for preciso, meu amigo Porto Neto, eu também vou cobrar. Muito obrigado, viu, meu presidente. Obrigado, vereador Clóvis Júnior. Meu presidente, por gentileza, a gente vai partir agora para a votação, não é isso? Por gentileza. Meu filho, bota aí 50 centavos de som. Por gentileza, eu gostaria de convidar os vereadores que estão de forma remota e os vereadores que se ausentaram do plenário a retornarem. Caso contrário, o material precisará ser retirado, porque foi assim que meu presidente Mendes disse no início da sessão. Então, por favor, quem está de forma online, que se manifeste, abram suas câmeras. E os que estiverem na Câmara, por gentileza, retornarem ao plenário, para que a gente não precise fazer a retirada do material de expediente. Meu presidente Mendes, por gentileza, vereador Getúlio Maciel, por gentileza, e os demais vereadores que precisaram se ausentar do plenário. Iremos dar início agora à votação do material e, para ninguém sofrer nenhum tipo de prejuízo, favor retornar ao plenário. Não tendo mais nenhum vereador inscrito no grande expediente, passando para o vereador Flávio Henrique para a leitura do material da ordem do dia. Sim. Convido aqui a presidente que Raiuri para voltar a seu. Ocupar sua cadeira. Certo. Senhora presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, nós vamos agora para a leitura do material da ordem do dia. Se algum vereador estiver na casa e puder vir para aqui, para a plenária, é importante para votação. Cadê meu colega vereador Mendes? Estou com a saudade dele, rapaz. Está de forma online a vereadora Aninha Siqueira e o vereador Tarcísio Fernandes. O vereador Nazareno vai entrar agora de forma remota. O vereador Getúlio Maciel, que também estava até esse momento da sessão, vai entrar de forma remota. Eu vou dar encaminhamento à votação até quando o vereador Raimundo Mendes, primeiro secretário dessa casa, chegar, ele assume. Senhora presidente, já lido pelo primeiro secretário, vereador Raimundo Mendes, no início da sessão, tem 4 projetos para a terceira e última votação. Todos vocês receberam no e-mail de vocês o material. E é um vereador. O projeto de lei 218 da vereadora Raiuri Protásio, o projeto de lei 571 da vereadora Raiuri Protásio, o projeto de lei 623 do vereador Tarcísio Fernandes e o projeto de lei 627 do vereador Clóvis Júnior. Foram lidos no início da sessão e se alguém... aí eu peço para colocar em bloco para a terceira e última votação. Em discussão para a terceira e última votação, projeto de lei, todos lidos no início da sessão, votação e discussão em bloco. Em discussão, em votação, aprovado por todos. Certo.
Senhora Presidente, para a primeira votação, projeto de lei 624, que institui a Semana das Famílias Atípicas no âmbito do município de São Gonçalo do Amarante. É um projeto de lei do vereador Raimundo Mendes e o parecer da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final dá pela continuidade do projeto de lei. Lembrando, senhores vereadores, senhoras vereadoras, que o vereador Raimundo Mendes não participou desse parecer, porque o mesmo é autor do projeto e é o presidente desta comissão. Em discussão, projeto de lei 624, autoria do Raimundo Mendes. Parecer em votação, dando pela continuidade das comissões de legislação e redação final. Em votação, aprovado por todos. Senhora Presidente, também para a primeira votação, projeto de lei 625. Lembrando, senhores vereadores, senhoras vereadoras, que eu coloquei o projeto de lei do vereador Raimundo Mendes, que não está aqui, mas porque ele tinha dito no início da sessão que hoje ele falou essa situação, mas que na próxima sessão, o vereador que não estiver na casa, retira o documento. Então, como ele falou que seria na próxima sessão, eu coloquei o projeto de lei para a votação aqui. Eu acredito que ele vai entrar de forma remota. Não concordo, eu. Concordo, viu, Flávio? Quero que fique registrado aí que está errado. Erradíssimo. Sexta-feira, a gente já teve um episódio aqui que infringe o regimento interno. Aí hoje de novo. Aí quando ele está sentado aí, ele quer cobrar o cumprimento. Então está errado, meu amigo. Pau que bate em Chico, tem que bater em Francisco. O guardião do regimento teve que sair de urgência para uma audiência. Foi. É os filhinhos dele, igual o seu. Já que... Vamos abrir um precedente, já que ele foi para a audiência. Aí, na próxima, a gente corrige e retira do jeito que ele ordenou. Aqui. Então, já fica aí registrado que eu também sou vereador. Quando eu tiver um compromisso, que eu tenha que sair daqui... Vossa Excelência. Não, mas não tem previsão no regimento. Inclusive, eu já levei falta nessa casa. Pronto, resolvido. O vereador Raimundo Mendes acaba de chegar. Já levei falta nessa casa por estar no exercício da advocacia. Fiz a justificativa. Tinha sido contratado antes de ser vereador. Não podia abandonar meu cliente. Levei falta. Concordo, vereador Clóvis. E se eu estiver no plenário, eu estarei lhe defendendo. Mas o guardião do regimento chegou. E vamos dar continuidade aí no projeto. Certo. Seria bom que fosse recíproco da forma que o colega também exige dos outros. Certo? Vamos dar continuidade. Dando continuidade, o projeto de lei 625, de autoria da vereadora Valesca Raiuri, que dispõe sobre a instituição do certificado Empresa Promotora da Saúde Mental, no âmbito do município São Gonçalo do Amarante e da outras providências. Para a primeira votação, senhora presidente, e o parecer é pela continuidade do projeto, no qual eu peço para subscrever. Esse parecer pelas suas mãos, imagine pedindo para subscrever. Como é importante, pós-pandemia, né? O índice de depressão está tão grande. E, principalmente, esse zelo com os profissionais. Em primeira votação. Parecer pela continuidade. Em discussão. Em votação. Senhora Presidente, só pedir para subscrever o projeto, acho que é importante a gente falar o tempo todo sobre a questão de saúde mental. Pós-pandemia, isso ficou muito, muito claro e muitos problemas surgiram pós-pandemia, que ainda não se explica, né? Além dos problemas que se teve nas próprias casas, as famílias tiveram que
está dentro de casa e todos os seus horrores acabaram aparecendo nesse processo da pandemia. Então, eu gostaria de subscrever todo projeto vinculado a esta área que a gente consiga trazer para essa casa é importante. Obrigado, Flávio Henrique. É um prazer ter você e também, doutor Mendes, nesse projeto. Alguém mais? Então, em votação, aprovado por todos. Dando senhora presidente, agora as indicações também já lidas anteriormente, que eu peço igualmente ao vosso projeto para subscrever todas, viu? Coloco para discussão e votação. Indicativos, eu digo muito que indicativos de lei na manhã de hoje. Em discussão. Essa palavra, presidente. Vereador Carlinhos Serrinha, com a palavra. Bom dia a todos, se encontram. A todos que estão nos assistindo também quero subscrever todas as indicações. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Algum vereador ainda, dando continuidade? Subscrever. Não? Em discussão. Quero subscrever desde já em todos. Em discussão, aprovado por todos. As moções, senhora presidente, já também lidas anteriormente. Moções lidas anteriormente no início da nossa sessão, em discussão. Senhora presidente. Com a palavra, Carlinhos de Serrinha. Também quero subscrever todas as indicações, todas as moções. Em discussão, as moções. Senhora presidente, eu gostaria de subscrever. Flávio Henrique. Subscrever aqui a moção do vereador Clóvis Júnior, a caminhada dos Santos Mártires, da terceira corrida dos Santos Mártires, corrida e caminhada. Também de Clóvis Júnior, 6 anos da equipe Papa Légua, que é lá no bairro Jardins. E gostaria de subscrever a de Marli Fernandes de Oliveira, que é a irmã de Tarcísio Fernandes. Essas são as três moções que eu gostaria de subscrever no dia de hoje. Obrigado. Senhor presidente. Obrigado, vereador. Com a palavra ainda o vereador Nazarene Tavares. Também subscrever também a moção de Marli Fernandes, minha professora, minha primeira professora, Marli Fernandes. Obrigado. Ok, vereador. Fala, vereador Tarcísio Fernandes. Tenha calma, Clóvis. Deixe só voltar. A gente está autorizado. Ok, vereador. Em votação. Aprovado por todos. Assuntos pessoais. Vereadora Márcia, após vereadora Valda. Minha presidente, em assuntos pessoais, é para aproveitar a oportunidade e parabenizar aqui a minha amiga Alessandra de Jardim Lola pela passagem do seu aniversário. Dizer, amiga, feliz aniversário, que Jesus lhe abençoe grandemente. Vou aproveitar a oportunidade também e deixar registrado aqui os meus parabéns à minha amiga Letícia, que fez aniversário e é uma pessoa especial na minha vida. Minha amiga, eu desejo que Deus esteja sempre presente na sua vida, que ele cubra de bênçãos e muita saúde. E todos os aniversariantes que passaram aí no decorrer deste feriado, deixar aqui também registrado que o meu amigo João Maria do Bicicross sofreu um acidente, uma fratura exposta, mas que estamos todos aqui na torcida e de que você representa o Bicicross de São Gonçalo do Amarante, do Rio Grande do Norte, do nosso Brasil, e que eu tenho um orgulho de ter você na nossa nação cor-de-rosa. Obrigado, minha presidente. Obrigado, vereadora. Com a palavra, vereadora Valda Siqueira. Boa tarde a todos e a todas, em especial a quem está nos acompanhando através das redes sociais. Hoje é dia de parabenizar, né? Parabenizar todos os aniversariantes, deixar aqui minhas felicitações de paz, de saúde, muita harmonia. Também parabenizar o prefeito pela grandiosa festa, né, dos mártires. Eu acompanho essa festa, Rayuri, desde de nova, né, desde os primeiros anos. Nunca deixei de estar presente.
Eu estando vereadora, não estando vereadora, a minha presença ainda era muito mais marcante, porque eu ia àquela festa trabalhar para arrecadar fundos para a nossa igreja, como para o centro cirúrgico, né? Então, eu, com certeza, quando a gente está fazendo o bem, a gente, a felicidade é maior, mas não poderia deixar de expressar, como católica, a minha alegria, a felicidade daquele grandioso momento. Os atropelos que acontecem no evento, eles não podem ser maior do que a grandiosidade da festa. Então, parabenizar o prefeito Heraldo, Padre Murilo, que eu conheço há muito tempo, sempre foi um sonhador em relação aos mártires de Uruaçu. Então, deixo aqui o nosso agradecimento. Também dar as boas-vindas, né, a Dom João, arcebispo de Natal. Seja bem-vindo às nossas terras, né? Que Deus abençoe ele grandemente. Eu disse que hoje era dia de parabéns, né? Parabenizar todos os conselheiros, né? A gente não tem posição política, mas pessoas ligadas, isso é importante. Quando alguém ligava para mim, quando alguém me perguntava se eu tinha candidato, eu dizia que não, até porque essa é uma eleição que não deve ter e nem pode ter envolvimento da classe política. Mas isso é importante, Carlinhos, que diz a gente que nós temos amigos que acreditam, que confiam, mas com certeza todos votaram em quem quiseram. Essa liberdade que todos têm do voto e de se expressar como quiser. Mas vou terminar com uma frase, né, que diz assim: não me subestime. Eu sei mais do que devo transparecer. Penso mais do que falo. E percebo mais do que imagino. Na outra eleição, sofri diversas situações dizendo que eu não era candidata. Nessa não está sendo diferente. As pessoas chegam até mim e perguntam: você é candidata? Eu digo: até o momento, sim. Não, porque todo mundo diz que você não é candidata. Deixa eu dizer aos desavisados: na minha vida não existe currículo de covardia, de mentira, mas sim de verdade, de coragem. Mas a minha coragem não é minha, ela vem de Deus. E eu, com essa coragem que Deus me dá todos os dias e que me permite estar vivo, eu direi sim ao povo de São Gonçalo. Eu serei candidata, só se Deus não permitir. E a todos vocês, um forte abraço. Que Deus continue abençoando todos nós. Obrigada, vereadora. Valda Siqueira, ainda em assuntos pessoais, algum vereador? Vereador Carlinhos Serrinha. Assuntos pessoais, parabenizar a todos pelo evento lá em Uruaçu. A nossa cidade está de parabéns pela infraestrutura, pela estrutura que recebeu o Rio Grande do Norte e recebeu outros estados. Realmente uma festa que ficou na história. E a gente só tem a agradecer a todos envolvidos, a nossa cidade, a nossa classe política, estão todos de parabéns, todos envolvidos, todos de parabéns pela grande festa, que foi muito, muito boa para a nossa cidade. Obrigado, Raul. Obrigado, vereador. E a gente que é baixinho... tinha que ficar na frente, mas tinha um grandão lá de Serrinha que eu digo: ô, Jesus, pode vir a multidão todinha, ele dá a ver. E o que eu dizia mesmo, sabe? Eu digo: ô, meu Deus, não dá para tampar a Valba, não. Mas eu, coitado, eu só vi as cadeiras passando para frente. Eu digo: vixe, Maria, agora que eu não vejo mais nada. E o padre diga: não suba na cadeira para não quebrar, né? Eu quero, desde já, finalizar assuntos pessoais. Ainda alguém, algum vereador? Não, quero encerrar finalizando a sessão. A gente está aí marcando outra para o dia 10, terça-feira, no mesmo horário regimental. Mas também quero deixar avisado a todos os vereadores, a todos que estão acompanhando, pastor Gibson e nós, que fazemos café com a palavra. A gente vai estar aqui com
com toda a equipe ali de Natal, que também faz a Câmara de Natal Municipal, o Dia do Senhor, lá nas quarta-feiras. A gente vai estar aqui dia 9, às 9 horas. É o pastor Alisson, que faz o trabalho lá na Câmara de Natal. Ele vai estar conosco aqui na Câmara de São Gonçalo do Amarante. Então, sinta-se todos convidados e convidadas. 9 horas, segunda-feira, no mesmo horário regimental aqui. Então, um bom dia, que Deus abençoe grandiosamente a todos vocês. E já marcando aí a outra sessão, dia 10, terça-feira, no mesmo horário. Obrigada e um bom dia a todos. E um bom final de semana.